Muy bien, entonces, bueno, ya estamos en la hora. Vamos a comenzar. Agradezco a todas las personas que se están vinculando a esta primera sesión de discusiones en arqueología, un evento que es organizado por el Grupo Curul de la Universidad de Antioquia y que representa las actividades de la Sociedad de la Asociación Colombiana de Ictiólogos. Hoy tenemos un tema bastante particular y que tiene que ver con uno de los conflictos o amenazas que enfrentan los peces dulceacuícolas y está muy asociado con la presencia de organismos que no están dentro de su distribución original o natural. Más adelante vamos a tener la oportunidad de conocer de los diferentes participantes, panelistas y el conferencista principal, los diferentes temas asociados con la introducción de individuos que pertenecen a especies que están donde no deberían estar. Muy bien, entonces, esta semana la WWF generó este documento, ¿cierto?, sobre los peces olvidados, los peces del mundo que hemos olvidado. Y menciona y resalta que los peces de agua dulce son los más diversos a nivel mundial. Cerca del 50%, un poquito más del 50% de las especies de peces se encuentran en el 1% de la superficie total del planeta. Y la distribución de los peces de agua dulce, ellos están confinados, ¿cierto? Entonces, cada cuenca de cada río, cada lago, actúa como una isla de la cual no pueden escapar estos peces. Esta es la red de ríos y de lagos que existe a nivel mundial. En cada una de estas cuencas están confinados los peces de agua dulce y ellos no se pueden mover de ahí. Entonces, cualquier modificación que se genere en alguna de estas cuencas va a generar unos cambios en la dinámica de sus poblaciones. No tienen para dónde migrar, ellos se mueven o se dispersan dentro de su misma cuenca, pero entre cuencas no todas las especies tienen esa posibilidad de moverse entre desembocaduras o entre estuarios para poder huir de algún proceso que se esté dando dentro de su cuenca que los afecte. Estas modificaciones que se observan en las cuencas son variadas. En términos generales, se habla de cuatro principales modificaciones o conflictos que enfrentan los peces que habitan las aguas dulces. El principal es la modificación del hábitat, la contaminación del agua, la introducción de especies y la presión de uso. Esto ha llevado a que una tercera parte de los peces, de las especies de peces que habitan en las aguas dulces, sean consideradas en este momento como dentro de alguna categoría de riesgo de extinción o de categoría de amenaza. Aquí tenemos la distribución de aquellas cuencas a nivel mundial en donde la modificación de estos sistemas acuáticos está amenazando la producción de los pescadores, la captura de los pescadores. Y esto tiene mucho que ver con la seguridad alimentaria de la población, sobre todo de la población que vive a lo largo de los ríos. Hoy, entonces, tenemos la oportunidad de discutir dentro de nuestro encuentro de ictiólogos, que es mensual, que es un ciclo que se presenta mensualmente. En esta primera sesión vamos a hablar de las especies introducidas. Aquí lo pueden llamar especies, una amenaza silenciosa, algo que no vemos, que no detectamos. Aquí lo hemos llamado como una amenaza fantasma, algo que existe por ahí, que no hemos podido delimitar, que no hemos podido concretar, pero que está ahí. Entonces, la discusión hoy va a girar en torno a estos análisis que se han realizado en diferentes países sobre los peces introducidos. Tenemos la enorme fortuna de contar con varios panelistas, dentro de ellos nuestro conferencista principal, que es Jean Vitoulet. Él va a abrir esta reunión de ictiólogos con una charla magistral que va a durar unos 20, 30 minutos sobre el tema de las introducciones de peces. Luego abrimos a una sesión donde tenemos unos panelistas
que son de las mejores calidades y ya ahorita los voy a presentar. Tendremos unas preguntas que se le van a plantear a estos panelistas, pero también vamos a retomar preguntas de las personas que están participando de la reunión para generar una discusión alrededor del tema. Y finalmente vamos a plantear unas conclusiones. Bien, entonces nuestro invitado principal, el conferencista magistral, es el doctor Jimmy Tulé, de la Universidad Federal de Paraná. Él ha trabajado durante mucho tiempo con el tema de las invasiones, de las especies introducidas, y ha dirigido muchas de sus comunicaciones, más de 200 papers ha publicado, muchos de ellos dirigidos a qué podemos hacer, ¿cierto? ¿Qué podemos hacer? ¿Qué podemos hacer desde la academia para poder aportar a la reducción de este conflicto? También nos acompaña María Camila Castellanos, ella es bióloga de la Universidad de AFIT, ha trabajado con ecología y conservación de fauna. Ella ha realizado recientemente análisis de nicho y explorado el potencial invasor de especies introducidas, por ejemplo, el pangasiodón, el famoso basa, en algunas cuencas hidrográficas de Colombia. Ella nos acompañará. También nos acompaña Juliana Herrera, ella es bióloga, Magister Science, próxima a graduarse de la Universidad de Antioquia, y ella es ecóloga, se ha especializado en genética de la conservación, es una analista de Big Data, especialista en sistemas de información geográfica, es coautora de la publicación de peces introducidos de la cuenca del río Magdalena, y en este momento nos va a acompañar con mostrándonos un bosquejo de la situación actual de la presencia de especies no nativas dentro de la cuenca del río Magdalena. Tenemos también a Henry Agudelo, él es administrador de recursos naturales, Magister Science, él es, trabaja con el Instituto de Ciencias Naturales, es el coordinador del programa de informática de biodiversidad, maneja los datos de todas las colecciones biológicas de este instituto, fue el fundador, es el gestor y curador de la plataforma Invasa, que es una plataforma en donde todos podemos reportar la presencia de las especies introducidas en Colombia. Ha trabajado con observadores pesqueros en estadísticas del Orinoco, el Amazonas y Catatumbo, es investigador asociado a la Fundación Fonindes. Y se ha especializado en el género Caracidium y también ha trabajado con especies invasoras como el pez diablo, en Pterygopictis, y también ha hecho aportes al conocimiento de la invasión del pez basa. El profesor Víctor Atencio es ingeniero pesquero, Magister Science, es director del Centro de Investigación en Piscicultura CIMPIC de la Universidad de Córdoba. Es un investigador reconocido que se ha especializado en reproducción de peces, en confinamiento y en mejoramiento en técnicas de piscicultura. El profesor Carlos Barreto también nos acompaña, él es ingeniero pesquero, pertenece a la Fundación Humedales, es investigador y lo conocemos muchos de nosotros por sus aportes al conocimiento en términos de la producción de la pesca en Colombia. Entonces tenemos un panel con bastantes, muy diversos, ¿cierto? Jean, que trabaja con ecología de invasiones biológicas, María, que trabaja con nicho y potencial de invasión, Juliana, que nos va a hablar de las introducciones en el Magdalena, Henry, que nos va a hablar pues de la plataforma Invasa, en una manera de divulgar a toda la sociedad el tema de las especies introducidas, no nativas, el doctor Carlos Barreto, entonces también nos va a hablar un poco, va a poner su contexto de los desembarcos y cómo las especies introducidas no nativas han venido incrementando su participación, y el profesor Víctor Atencio también desde su formación como ingeniero pesquero que trabaja con piscicultura, también nos va a dar como su punto de vista. Entonces, entre todos ellos, vamos a generar una conversación, ¿cierto?, después de la presentación magistral de Jean, y la idea es que las personas que están participando de esta reunión también se sumen a esta discusión interesante, en donde estamos ictiólogos, esperamos también que pues, estén vinculándose a esta reunión pescadores, personas de las autoridades ambientales, de las autoridades pesqueras, porque esto es un tema que se debe exponer, que se debe visibilizar. Muy bien, entonces le doy la palabra a Jim Vitulet,
con la charla magistral que nos preparó para el día de hoy. Te agradezco, Jean, la presencia, el esfuerzo que hiciste, porque yo sé que estás en un lugar en donde el acceso a internet no es fácil. Entonces voy a dejar de compartir mi pantalla para que tú puedas compartir la tuya, Jean. Obrigado, gracias. Gracias a ti. Perfecto, ya puedes compartir. Vou compartilhar então. Les pedimos el favor a aquellas personas que están ingresando llenar su registro en este link que les estoy compartiendo por el chat. Perfecto. Okay. Ya, perfecto, te estamos viendo. Ok. Eu gostaria de agradecer, primordialmente, me desculpar por eu ter que apresentar em português, por meu espanhol eu não considerar muito agradável para as pessoas, e acho que eu falando em português eu fico mais à vontade também para articular as questões de invasão, principalmente. Então eu peço desculpas a todos, mas eu acho que com os slides em espanhol e eu falando em português, acho que a maioria das pessoas vai conseguir compreender. E caso fique alguma dúvida, eu estou à disposição a sanar no final, nas discussões, a Luz Fernanda e os colegas que falam espanhol muito melhor que eu podem ajudar. Então, assim, o título da minha palestra, eu coloquei como algo bem amplo, né? Introdução de peixes não nativos e invasões na América do Sul. O meu nome é Jean, eu trabalho dentro da Universidade Federal do Paraná, fico em Curitiba, onde eu ministro aulas, né, e tenho o nosso laboratório, que é o Laboratório de Ecologia e Conservação, do setor de tecnologia da Universidade Federal do Paraná. Antes de mais nada, eu já agradeço, antes do final, porque tudo que a gente faz depende do laboratório e dos colegas e alunos, né, colaboradores, pós-docs e outras pessoas que ajudam dentro do laboratório. Para me apresentar, então, assim, não iniciei a palestra ainda, eu gosto sempre de falar que o mais importante na minha formação pessoal mesmo, como carreira, não apenas como carreira, na minha vida, são os peixes, né? Assim, eu sou apaixonado por peixes desde que eu me conheço por gente, né? Desde criança e até hoje é o que me motiva, tanto na minha parte profissional, quanto no meu lazer e outras coisas, tem a ver com peixe de alguma forma, né? Aqui. Uma imagem, por exemplo, do meu filho, ensinando ele a pescar ali, né, quando ele era bem, bem pequenininho mesmo. Isso tem a ver, obviamente, com o fato de eu residir, de eu morar na América do Sul, né, de certa forma. Porque acho que é impossível alguém que mora na América do Sul não ter algum contato ou familiaridade com os peixes, né. Eu foquei aqui nos peixes de água doce, mas poderia colocar peixes marinhos, estuarinos e qualquer outro tipo de peixe. Coloquei os de água doce porque, como a Luz bem apresentou ali, a gente na América do Sul tem a maior diversidade de peixes. Eu vou falar bastante sobre isso, sobre essas questões da importância disso para o fenômeno de invasões biológicas, né, de homogeneização biótica, outras coisas que estão por detrás disso, que tem a ver com a nossa biodiversidade, né, de forma geral, para água doce, né. E para peixes aqui, eu poderia falar em números, né, mais de 5 mil espécies de peixe de água doce, e aqui eu coloquei uma imagem do Ray Troll, que é um pintor americano, na verdade ele é tatuador, pintor e multiartista, e é uma imagem que retrata bem, assim, de uma forma artística, né, o que outros trabalhos, como esse trabalho que eu mostro aqui à esquerda, né, um trabalho publicado na Scientific Reports em 2016, mostra a diversidade de funções, de formas, né, de cores que a gente viu ali na pintura anterior, então tem a ver com isso que a gente, como cientista, tenta mostrar com outras formas, com gráficos, com números. O fato é que, assim, se a gente pensar na América do Sul, aqui a gente tem essa imagem, que é a figura desse artigo, do pessoal da França, né, e ele mostra claramente aqui que a América do Sul em laranja é o país que tem a maior diversidade taxonômica e funcional
para peixes de água doce do planeta, né? Assim, ok, mas não é só isso. Eu coloquei aqui um artigo meu com outros colaboradores do lado, que é um artigo onde a gente critica esse artigo dos franceses por dizer que, na verdade, eles têm algumas falhas, né? Não são erros, são falhas que são inerentes ao processo científico. Assim, a gente não consegue medir, de fato, muito bem as funções todas que um organismo tem no ecossistema, né? Quanto mais de todos os organismos juntos que estão no ecossistema. Então, assim, é uma coisa realmente desafiadora, né? A gente não critica o trabalho em si, mas critica o quanto que a gente deve se embasar num trabalho desse tipo ou para fazer as legislações e outras coisas pertinentes, como listas de espécies ameaçadas e listas de restritivas para invasoras, né? Por exemplo. Então, assim, mostrei ali um artigo que mostra diversidade, mostrei os peixes, mas eu estou feliz por morar na América do Sul. Vocês podem ver ali todas as minhas imagens sorrindo, né? Porque eu estou com essa diversidade, né? Que são peixes só nativos, peixes da América do Sul, né? Eu gosto de pescar também, além de estudar os peixes, gosto de pescar para lazer, para não só pesca científica, né? Mas eu gosto de peixe. Tá? Então, assim, e eu me preocupo, né? Eu, Jean e meu laboratório, todas as pessoas do laboratório se preocupam com... Coloquei um artigo aqui só para ilustrar para vocês, né? Em vários momentos eu não vou ir a fundo nos artigos aqui, porque eu tenho pouco tempo, mas é para ilustrar essa questão da biodiversidade, né? Então, esse é um artigo que saiu em 2009, isso já faz alguns anos, né? Mais de uma década, mas eu gosto muito dele porque ele operacionaliza a questão dos problemas globais, né? E ele mostra muito claramente aqui, então, se a gente olhar o que está em verde, seria, dentro desse gráfico de alvo, o que está em verde seria o que a gente tem possibilidade de esperar, né? A possibilidade de operacionalizar ainda, né? E o que está em vermelho, onde o vermelho ultrapassa esse verde, a gente já perdeu o limite operante, né? De lidar, porque a magnitude dos problemas já é muito grande, né? Então, assim, o que a gente precisa trabalhar mais, vamos dizer assim, mais rápido e com mais efetividade, está ali, aqui à esquerda, biodiversidade, né? Uma das principais coisas. A Luz Fernanda também mostrou ali, no primeiro ponto, né? Se vocês não estiverem me ouvindo, por favor, me avisem, mas eu acho que tá dando para todo mundo entender o que eu estou falando. Está tudo bem. A sinal está certinha, está tudo bem. Espero que sim, ok. Se houver algum delay, me interrompa, tá, Luz? Então, assim, o enfoque principal da palestra, então, que seria o sumário do que eu pretendo apresentar. Eu queria falar um pouco, de forma generalista, sobre a América do Sul, mas eu já ressalto aqui que grande parte dos meus exemplos, obviamente, são do Brasil, né, que é uma parte importante em termos de peixe da América do Sul, mas que não é toda a América do Sul. Então, existe um viés na minha apresentação, né, porque a gente faz o nosso trabalho, certamente. Mas eu procurei buscar alguns artigos que a gente tem feito com colaboradores também, né? Não são só nossos aqui. E algumas questões são bem gerais mesmo. Mostrar algumas dificuldades, né, na detecção de espécies exóticas e alguns problemas que a gente tem dentro do que a Luz colocou muito bem ali como tema, a questão fantasma, né, tem a ver com o que eu chamo em alguns artigos aí de invisibilidade, né, das espécies não nativas e dos seus impactos. Mostrar um pouco o que a gente, como ictiólogo e outras pessoas da área de limnologia, também podem ajudar nisso, e ressalvar alguns trabalhos que eu considero investigações inovadoras e importantes aqui para a nossa região. Luz Fernanda pediu para eu tocar em algum ponto que ela já mostrou, de certa forma, ali, questões que têm a ver com nomenclatura. Então, assim, o que é uma espécie nativa, o que é uma espécie não nativa, o que é uma espécie introduzida, o que é uma espécie invasora. Alguns autores falam de invasoras nativas, né? Então, a gente tem... Confesso para vocês que daria para dar uma palestra de uma hora, no mínimo, falando só disso, e sobre de perspectivas mediante o processo de invasão, né? Mas eu prefiro aqui, nesse momento, me restringir a algumas coisas e vou dar alguns exemplos para que a gente possa discutir depois, durante a parte de discussão com os colegas, né? Então, assim, o meu ponto-chave é falar de não nativas. Em alguns momentos, a gente pode falar de invasões, impactos e outras etapas do processo de invasão, mas eu vou focar aqui em introduções de organismos não nativos,
que é uma coisa importante, porque um organismo não nativo, mesmo que ele não se estabeleça, ele pode causar algum impacto. Por exemplo, em um lago de pequeno porte, você introduzir um pirarucu, que é um peixe de grande porte, um paite, né, um araparima, que é um peixe de grande porte, mesmo se ele não reproduz, ele tem longevidade alta e ele pode causar um impacto para as espécies daquele lago de pequeno porte. Né, em nível local, pelo menos, existe algum impacto. E questões mais macro, né, que eu vou falar de ecologia de comunidades, que tem a ver com introduzir espécies. Então, assim, eu quero deixar claro duas definições que eu acho que são as mais importantes, qualquer que seja a definição do que é invasão, do que é espécie invasora, do que é espécie transplantada, etc. Que é a questão do que é a origem da espécie, né? Basicamente, uma espécie pode ser nativa ou não nativa, quanto a sua origem, pensando assim, ou ela é daquele rio, daquele lago, daquela bacia, não importa a escala que você está analisando, ou ela é nativa ou ela é não nativa. Então, é nessa diferenciação que eu vou me basear grande parte da minha palestra, ok? Então, assim, coloquei aqui duas definições clássicas do que seria uma espécie nativa. Seria aquela espécie que está dentro da sua área de distribuição natural, onde ela surgiu evolutivamente, vamos dizer assim, biologicamente, né? E espécie exótica são aqueles organismos que chegam por alguma intervenção humana, direta ou indireta, né? Uma introdução desejada ou não desejada, né? Pelo ser humano, mas com alguma influência do ser humano. Poderia dar vários exemplos, e vou dar vários durante as minhas falas aqui, né? Mas é só para dizer assim, por exemplo, a gente tem uma invasão de garças boiadeiras, uma ave que veio da África do Sul voando para a América do Sul, e é uma introdução natural, porque a espécie conseguiu se dispersar. Então, é o tipo de invasão biológica também, é uma invasão, mas é uma invasão que eu, como ecólogo de invasão, não vou me preocupar com ela, porque ela é natural. Ela faz parte do processo, fez parte do processo de dispersão daquele organismo, por conta própria, e não com influência, né, antrópica, antropogênica, de humanos. Tá? E espécie exótica seria qualquer, né, o contrário disso, qualquer espécie que chega numa nova área, num novo ecossistema, onde ela não é reconhecida, né, como nativa. Poderia fazer várias analogias, eu coloquei aqui um trabalho do Vick, que fez com o Bull, que eles fazem uma analogia muito boa. Por exemplo, eu estou na minha casa e eu tenho vários vizinhos que são do meu lado, mas que eu não gosto deles, não gosto do jeito deles, não familiarizo, não sou simpático a eles, e eles entram na minha casa sem serem convidados. Então, isso é, do ponto de vista até legal, né, uma invasão de domicílio, uma invasão domiciliar. Então, isso é um problema. Eu poderia fazer uma analogia parecida com essa, do ponto de vista que, independente da distância geográfica, uma espécie pode ser não considerada não nativa e exótica, sim, dentro da mesma bacia, por exemplo. Né? Eu vou dar alguns exemplos aqui também. E depois a gente pode discutir isso. Independente se ela está no mesmo continente, no mesmo país, ou na mesma bacia hidrográfica. Bom, agora sim... Falar um pouco mais sobre o tema geral. O meu tema geral, então, na verdade, ele tem a ver com essa questão da invisibilidade, né? Então, aqui só um baseline mostrando, fazer uma auto-indulgência, uma auto-propaganda de um artigo que eu falei isso em 2009, né? Na Neotropical Biology Conservation, uma revista aqui brasileira, mas que eu falo coisas que são importantes, eu acho, para a América do Sul, na minha opinião. E uma delas é sobre essa questão, assim, a gente não fala muito de invasões na América do Sul porque elas não ocorrem ou porque a gente não tem dados, né? Então, é uma pergunta muito simples, assim, de forma geral, né? Outra questão, antes de eu iniciar, de fato, os slides da minha palestra, assim, das coisas que eu quero mostrar de dados, do laboratório, etc., eu gostaria de falar que eu vou focar em água doce, mas que a gente tem vários exemplos, por exemplo, aqui um peixe estuarino, do lado da região de Curitiba, que é onde eu resíduo, a gente tem Opsanus beta, que é uma espécie que invadiu marinha estuarina e ela causa grandes problemas. Então, os exemplos são de forma geral para peixes, né? Estuário e mar, a gente tem o lionfish, por exemplo, o peixe-leão, que todos devem conhecer aqui na região do Caribe, e isso é algo análogo aqui que a gente tem até o sul do Brasil, né? O lionfish não chegou ainda aqui, mas talvez um dia chegue também. A questão da invisibilidade, só um exemplo aqui, que eu não estou sozinho naquele meu artigo. Várias pessoas falam para invasões biológicas de forma geral. Né? Então, aqui só um exemplo com plantas
onde um artigo na revista Frontiers in Ecology, né, uma revista da ESA, da Ecological Society of America, eles falam, baseado em vários outros artigos, tem uma um write back lá, que é uma sessão, que eles falam e discutem isso sobre a questão de o quanto a invisibilidade, né, uma espécie não ser percebida pela sociedade, nesse sentido, a palavra invisibilidade, ela promove a invisibilidade, né? Quanto menos a sociedade percebe, ou menos dá valor para os impactos dessa invasão, mais a espécie se expande e causa mais problemas, tá? Bom, para peixes, eu tenho vários exemplos que, obviamente, são organismos não conspícuos, né? Eles estão debaixo d'água, então não é fácil você amostrar um peixe, você tem que estar no local constantemente, tem que ter um apetrecho de pesca, às vezes com um apetrecho que se conhece, com outro não. Isso quem trabalha com pesca sabe muito bem, a gente tem colegas aí que provavelmente vão falar dessas questões, né? Mas é muito mais difícil, em geral, você medir uma invasão ou detectar uma espécie não nativa que ocorre em um lugar onde você está debaixo d'água, né? Debaixo d'água. Uma invasão de um pino, de uma planta, é muito mais conspícuo, né? Por isso que a ecologia de invasões é dominada por pessoas que trabalham com planta, inclusive, né? Por quê? Porque com planta é mais fácil você medir, você vê uma invasão, né? Tem essa questão também da percepção da sociedade. Por exemplo, no Nordeste do Brasil, né, a gente tem introduções feitas pelo DENOX, uma entidade de pesqueira do Brasil, né, um órgão governamental que introduzia com aviões da Força Aérea Brasileira, da FAB, militares, né, em lagos na década de 30. Então, assim, hoje em dia, para o pescador que está lá, que é novo, né, só o pessoal mais velho vai dizer que uma tilápia é um peixe que não é nativo de lá, porque ela está há tanto tempo que lá eles consideram quase como uma espécie local, né? É uma questão da escala temporal, isso, né? Também. E da sociedade e se adaptando com as espécies não nativas. Tem vários exemplos, né, na América do Sul. Isso é um exemplo que eu gosto muito de um amigo meu, né? Isso aqui é uma camiseta da filha de um colega norte-americano, até que ele foi visitar a Patagônia e me mandou essa camisa e falou: "Olha, que peixes desse aqui que são nativos de lá?" Porque quem estava vendendo eram os indígenas locais, né? Pessoais descendentes das tribos nativas, de índios mesmo, né? E eu falei para ele: "Nenhum, né? Nenhum peixe. Se vocês olharem aqui na camiseta, a gente tem fruta marrom, que é da Europa, e outras, né, da Europa, as duas primeiras, e as outras dos Estados Unidos, né? Da América do Norte." Então, assim, é um problema de percepção também da sociedade. E assim, e por que a sociedade não percebe? Daí é uma faca de dois gumes, né? Tem a ver também um pouco de como a gente amostra. Eu puxo a sardinha, puxo a questão um pouco para o nosso lado acadêmico. Então, se eu amostro só com redes de espera, que é o que eu tenho na nossa região aqui do sul do Brasil, pelo menos é o que mais se usa, né? Em amostragens, redes de espera. E se eu usar uma câmera, usar tecnologia? E se eu usar a pesca elétrica, usar a tecnologia? O quanto que eu aumento de número de espécies exóticas, né? Então, por exemplo, é uma questão invisível diante de um apetrecho de pesca, mas não de outro, ok? Então, aqui é um exemplo, um trabalho feito por uma aluna minha de mestrado, né, do laboratório. Trabalho simples, com micrópteros salmoides, né? Uma black bass, que é uma das espécies mais problemáticas globalmente, né? Está na lista das 100 piores invasoras da IUCN, do GIZ, né? E aqui, para essa espécie de peixe Micropterus salmoides, a gente tem esse quadro, né? Para indivíduos menores que o L50 e maiores que o L50, tamanho médio de primeira maturação, a gente vai mostrar que com redes, esse é o ponto-chave, redes, você sube a amostra, né? Perto do total da captura por unidade de esforço, tanto para indivíduos jovens como adultos, né? Lógico, isso vai variar. Pesca elétrica pega mais juvenil, vara e caniço artificial pega mais adulto, mas existe uma seletividade. Então, isso aqui é um exemplo que eu mostrei ali no gráfico. Isso aqui é Micropterus salmoides, né? É um dia de pesca. Isso foi um dia de pesca, eu e um aluno meu, em duas pessoas numa embarcação, tá? Isso aqui equivaleu, para o nosso trabalho, mais ou menos, em CPUE, a um ano de capturas com redes de malha 8. Um ano. Outras coisas que a gente tem feito: colocar uma câmerazinha GoPro ou um mergulhador, né? Isso aqui é um reservatório que agora a gente tirou uma foto num período de seca histórica, né?
mas dá para ter uma ideia muito bem do que a gente faz debaixo d'água. Isso fica a 4 metros de profundidade, no geral. Tá? Então, o que, que a gente tem? Isso aqui é uma imagem de um frame, de uma foto de uma filmagem com GoPro. Tá? Acreditem em mim, a imagem não é boa, porque a transparência não é muito boa, mas tem mais de 30 indivíduos só nesse canto esquerdo de micrópteros salmoides. Aqui um indivíduo só com filhotes, né? Aqui seria um filme que eu vou me ousar passar. Por favor, digam se vocês enxergam o filme. Sim, dá para ver. Então, isso são tilápias, é um cardume de tilápias. Isso aqui é uma imagem com tilápias, né? Aqui é Coptodon rendalli, não é Oreochromis, né? Mas ela é uma espécie invasora bem conspícua, difícil de pegar com outros aparatos de pesca, a gente não pega na rede, mas a primeira vez que a gente coloca a câmera lá debaixo d'água, a gente vê coisas desse tipo, né? Então, assim, a gente vê, ó, tem alguma coisa errada. Como que a gente nunca pega tilápia na rede? Porque ela percebe a rede por várias questões, né? De transparência da água, de sensibilidade do organismo, de seleção artificial e outras coisas que a gente faz. Conseguiram ver a filmagem bem? Desculpa que eu não tenho Sim, noção. deu para Deu ver. para ter uma ideia, né? Então, assim, basicamente, só para fechar essa questão de invisibilidade, de quantas espécies são invisíveis na América do Sul, eu gosto de dar um exemplo que é assim, isso é um artigo publicado numa revista consagrada de peixes, né, de ictiologia, Journal of Fish Biology. Né, todo mundo que é ictiólogo gosta de publicar nessa revista, ou queria publicar nessa revista. E, em 2016, foi publicado um artigo por diversos colegas aqui, predominantemente do Brasil, né, professor Roberto Reis, não preciso apresentar essas pessoas, acho que estão aí para quem trabalha com peixe, né, Luiz Rocha, que é professor na Califórnia, o Paulo Pet, que é professor em Harvard, os três brasileiros, né, e fora outros americanos que trabalharam muito aqui, o Didário também do Brasil. Eles publicaram um artigo muito legal, bacana, sobre conservação e biodiversidade, mas na América do Sul. Mas quando eu fui ler esse artigo, eu e outros colegas, a gente começou a se perguntar, mas e as invasões, onde é que tá? Eles tinham duas linhas sobre invasões biológicas para a América do Sul, em um artigo de 30 páginas. Duas linhas para 30 páginas falando de conservação da biodiversidade e não se falar em invasões na América do Sul como um todo. Então, assim, eu, como uma pessoa que trabalha mais de 2 décadas com isso, eu fiquei indignado, né? E não só eu, outras pessoas, a gente publicou um artigo de réplica direta nesse artigo, mostrando isso, mostrando assim que é invisível porque as pessoas não estão indo buscar informação no lugar certo, né? Então, assim, isso é uma crítica direta que tem a ver com nós, ictiólogos, na América do Sul, não com o artigo em si, né, do Reis, não com os autores ou com o artigo dele, mas uma crítica sobre o problema, né? Como a gente, como ictiólogo, percebe esse problema, né? Então, assim, sumarizando tudo isso que eu falei, tem a ver, lógico, é uma questão bastante complexa, mas eu puxo a sardinha, puxo o problema para o nosso lado, né? Existe pouca investigação por parte dos ictiólogos. Se a gente, como ictiólogo, instigar mais estudos, a gente certamente vai influenciar a sociedade, né? Lógico que não é um sistema simples, de unidirecional. Uma coisa vai influenciar a outra, como eu coloquei aqui muito bem. Eu acho, né? Se a sociedade percebe mais, a gente vai querer investigar mais, o governo vai se preocupar mais. Mas, assim, o que a gente pode agir como autor nessa palestra, o meu foco é esse aqui, né? Se a gente trabalha mais com isso e percebe mais e dá um enfoque, a sociedade vai reconhecer e o governante vai investir mais em pesquisa, por exemplo. É um ponto que eu acredito nisso e tenho trabalhado com isso por essa questão que me provoca, assim, e eu gosto de provocar as pessoas com isso. Tá? Bom, assim, eu vou falar, como eu falei, peixes com enfoque mais no Brasil, mas eu creio, e depois vocês me falam se eu estou muito errado, né, nas discussões aí, se isso não é algo mais geral para a América do Sul como um todo, né, que eu realmente acredito nisso. Então, eu vou colocar vários artigos que eu vou passar rapidamente, não vou ficar entrando muito em detalhes, mas, assim, aqui é um artigo antigo, né, do Myers, de 47, que ele já falava em invasões na América do Sul. Então, assim, falar que não tem estudos antigos que já falam em introdução de espécies exóticas
introdução e invasão, inclusive. Né? Tem artigos nossos aqui, um artigo do nosso grupo de 2009, né? Então, assim, são abundantes os trabalhos que focam, que mostram impactos, por exemplo. Isso aqui é um trabalho, uma revisão que a gente faz sobre impactos de espécies exóticas. Eu poderia colocar vários trabalhos aqui, coloquei alguns, né, que eu conheço, que eu gosto, alguns do nosso grupo, outros de outros grupos, né, um trabalho antigo aqui do Myers, um trabalho intermediário, né, a gente tem vários exemplos aí, que eu não vou ficar falando detalhes, são coisas que estão em livros-textos, né, o caso da perca do Nilo nos Grandes Lagos, pô, foi uma extinção em massa dentro de uma mesma bacia hidrográfica, né, simplesmente a perca não subia cataratas do Vitória, subia as cataratas Vitória, e a gente pegou como ser humano, né, como a Luz bem falou lá na apresentação dela, daquele trabalho muito bonito que ela apresentou, lógico, as espécies estão confinadas em ilhas, né, que são as bacias hidrográficas, mas a gente, o ser humano, tem essa capacidade de tirar, porque a gente quer tirar a perca lá debaixo das corredeiras e levar para os grandes lagos africanos, e com isso extinguir várias espécies, direta e indiretamente, né? Tem vários exemplos de impactos, né? Então, assim, estou só mostrando, não vou a fundo nos artigos, para mostrar que existe suporte para o que eu estou falando. Não vou entrar em detalhes, mas aqui um outro artigo, uma revista importante, Trends Ecology Evolution, mostrando que para peixe nos Estados Unidos e mundialmente é a segunda ou primeira maior causa de extinções detectadas usando as bases da IUCN, veja bem, usando base da IUCN. Aqui um trabalho um pouco mais recente, 2011, né? Mostrando impactos só sobre peixes de água doce, né, só água doce, mostrando que existem impactos. Não importa qual é o vetor, né, ou qual é o princípio que levou a se introduzir a espécie não nativa naquele lugar, se é aquicultura, se é pesca esportiva, se é aquariofilia. Todos esses vetores aqui, né, ou essas formas de se introduzir, geram impactos em todos os níveis de organização. Os autores detectaram lá, em nível genético, de indivíduo, população, comunidade, ecossistema. Existe evidência de impacto em todos os níveis de organização biológica. Porque a partir de um momento que você introduz uma espécie, obviamente, você vai introduzir não só a espécie, mas você vai introduzir patógenos, parasitas e todas as interações ecológicas possíveis. Predação, competição, questões comportamentais, né? E um novo processo de evolução rápida, muitas vezes, que ocorre no novo ecossistema. Então, você imagina, a gente pega uma tilápia, faz uma seleção artificial de décadas e introduz num lago, e daí ela vai para o rio. Né? Então, assim, eu coloquei para exemplificar aqui, eu gosto muito desse capítulo de livro, então, como eu falei, invasões é um fenômeno complexo. A gente tem mais de 30 hipóteses sobre invasão biológica, né? Hipóteses formalizadas. Aqui é um site, quem quiser entrar, chama High Technology, que ele monitora essas hipóteses, né? E as hipóteses que estão em verdinho, aqui, o que está em verde é o que é mais suportado, né? Então, o que é mais suportado está em verde. E todas essas que eu sublinhei, que são as mais suportadas, têm a ver com isso que eu mostrei anteriormente, com o quê? Com interações biológicas. Então, as hipóteses, fusão invasora, fuga do inimigo e novas armas ali, são as hipóteses que têm a ver com alguma interação biológica. Além disso, a gente ainda tem questões que favorecem essa questão que eu falei da invisibilidade do problema, que tem a ver com o lag time, com o time lag ali, né, um delay, um retardo temporal para detecção. Isso aqui é só um artigo também, tem vários que mostram isso, isso é um artigo publicado na PNAS que mostra um retardo de 100 anos, a partir do momento que você introduziu a espécie até o momento que você detectou o seu primeiro impacto, com dados da Europa, né, onde eles têm bastante estudo com isso. Bom, novamente, o que causa aquela imagem de peixe? A nossa diversidade, né? Nossa biodiversidade, o que causa isso, né? Então, a Luz Fernanda já falou bem, eu vou passar rapidamente, porque ela falou barreiras vicariantes, né? O que a gente tem na América do Sul, né? Alopatria, a gente tem várias formas aqui, né, de gerar biodiversidade, de gerar espécies, especiação natural, né, parapática, simpática ou alopática, mas alopática basicamente ela é o quê? Vicariância, né, a gente barreiras biogeográficas, ou seja, uma bacia está distinta da outra, às vezes numa mesma bacia você tem uma queda d'água, uma corredeira que distingue espécies, a montante e jusante,
Então, assim, não é só a bacia, é a configuração geomorfológica, né? Dentro de uma bacia, você tem distinções, né? Dentro de uma grande bacia, como a do Amazonas, né? Você tem distinções grandes. Você tem a Cordilheira dos Andes, um exemplo clássico. Então, nas cabeceiras, você tem uma fauna. De um lado das cordilheiras, você tem uma fauna. Do outro, você tem outro, etc. Então, é isso o que gera nossa biodiversidade da América Latina. E ela é diferente de outros lugares, né? E a gente tem feito o quê? Cada vez mais, na América Latina, como em outros lugares, o que tem a ver com a invasão biológica? A invasão biológica vai atuar nessa quebra dessa barreira vicariante, dessa barreira geomorfológica, biogeográfica, que a gente, como ser humano, faz. Porque o peixe, como o Lúcio Fernanda falou bem no início, o peixe não tem a capacidade de sair de uma bacia naturalmente, né? É o que gera aquela diversidade grande de peixes que a gente tem. Então, é isso, né? O que a América do Sul tem de sobra. A América do Sul tem isso, um componente fundamental, corredeiras, muitas corredeiras e muita água, muita bacia com muita barreira vicariante. Então, para uma espécie de peixe, uma queda d'água desse tipo ou desse vai ser uma barreira. E o que a gente tem feito com isso, né? O que a gente tem feito, a gente tem pegado, justamente por conta dessas quedas d'água, que tem muita energia, né? Energia natural, hídrica, hidrológica, a gente usa isso a nosso favor, de outras formas, para gerar energia, por exemplo, ou abastecimento de água. Então, isso aqui é só uma amostra simples, né? Meus dados já estão defasados, já é mais que isso. Mas a gente construído o quê? Lagos. Então, a nossa característica na América do Sul é o quê? Corredeira, rio, e a gente está transformando isso em lagos. Lagos, o que tem a ver com invasão, professor? Tem a ver que lagos, tem vários trabalhos que mostram, isso aqui é um exemplo, lagos são trampolins, são amplificadores do processo de invasão. Quando você constrói um reservatório artificial, você tende a aumentar as espécies não nativas. E tende a aumentar o que a gente chama de processo de homogeneização biótica, né? Ou Mac ecossistemas, alguns falam, né? Porque em qualquer lugar que você vai do mundo, no McDonald's, pode ser aqui ou na China, você entra lá e é um ambiente muito familiar, muito parecido, né? Por exemplo, a gente poderia ver para outros grupos, né? Na Austrália, a gente não tinha mamíferos placentários. E olha como a introdução de espécies não nativas gera uma falsa aumento na diversidade local. Você aumenta o número de espécies local, mas você perde a identidade local. Um exemplo aqui, na Austrália, você tinha mamíferos placentários apenas eles, né? E não tinha... É o que distinguia a fauna da Austrália de mamíferos do resto do planeta. E hoje em dia você tem uma série de mamíferos, como tem em outros países, né? Aumentou a semelhança entre essas províncias zoogeográficas. Eu vou dar um exemplo agora, assim, pensando em introdução de espécies relacionadas com invasão. É um exemplo, né? Que tem a ver aqui um artigo que a gente fez em 2011, terminou em 2012. Que a gente tinha, então? A gente tinha Alto Paraná e Baixo Paraná. Aqui é a bacia do Paraná, em vermelho aqui seria a região do Alto Paraná, que era separada por uma queda d'água, na verdade, sete grandes quedas, né, era a maior potência hidrológica do planeta, que era sete quedas, né, na região do Salto Guaíra, ali na região do Paraná, que é o estado que eu vivo. Né. E a gente construiu Itaipu, né, na época o maior reservatório era, né, Itaipu, na década de 80. Durante o fechamento, aqui é uma imagem, aqui embaixo, uma semana depois do fechamento. Então, a gente tinha a maior potência de água, a gente tornou isso um lago, né? O que que isso gerou? A gente fez uma medição simples, com várias bases de dados ali que a gente tinha, a gente viu que a gente diminuiu a diversidade beta em ordens de magnitude, né? Então, aqui, antes e depois da construção do reservatório de Itaipu ali. O resultado simples, só para mostrar assim, um reservatório, o que pode fazer na biodiversidade, né? Tem controvérsias, mas assim, na prática, o que que significa lá na região? Várias espécies do Baixo Paraná, que tinha muito, isso aqui, as espécies não nativas, subiram para o Alto Paraná. Então, na região do Alto Paraná, isso aqui é um trabalho feito no Alto Paraná, tá? Um trabalho publicado. Antigamente, você pegava espécies de alto valor comercial, nativas de lá, e não pegava espécies de baixo valor comercial. Hoje em dia, você só pega as espécies exóticas, e algumas não são do Baixo Paraná, como essa daqui é curvina, que é um peixe amazônico introduzido pela CESP. Você tem uma série de problemas, né? Você teve raias, que as raias jamais subiriam a corredeira, né? Hoje em dia, você tem
planos de conservação, algumas pessoas fazem planos de conservação para raias de água doce que, na verdade, são invasoras, porque elas não deveriam estar lá, né? Foi Itaipu que introduziu. Então, é uma problemática grande. O pescador é ruim, às vezes o próprio biólogo quer conservar ou salvar a espécie de raia, que ela não, mas, na verdade, a raia não deveria estar lá, né? A gente tem trabalho sobre isso também, né? E qual que é a política pública, hoje em dia, tem sido? Aquicultura como uma solução, né? Tem vários trabalhos que eu poderia mostrar aqui. Há uma década atrás, então, um exemplo que eu coloquei, o governo da Dilma, em 2014, estava incentivando com tilápia, né, o cultivo. Aqui um outro trabalho, só para ilustrar, né, um trabalho de 2006. A gente tem aqui, para o Brasil é o nono país em termos de produtividade total de água doce, de aquicultura. Né? A gente está junto com o Mianmar, que perto da gente, em termos de água, né, olha aqui a distância que a gente está. Mas a gente é, ao mesmo tempo, né, o primeiro, isso é do artigo da Casal de 2006, da Biological Invasions, ela mostra que a gente é o primeiro país em espécies não nativas. Ou seja, parece que não é bom. A gente tem a maior diversidade de peixes do planeta no Brasil, o nosso exemplo da América do Sul aqui, né? E a gente tem a menor quantidade proporcional de espécies nativas sendo usadas para aquicultura, né? Então, isso assim, é algo que me intriga bastante. O que a gente quer fazer? Jogar tilápia em tanques-redes nos reservatórios. Né? Então, isso aí, hoje em dia, é o que a gente quer fazer, introduzir a miss tilápia em todo reservatório, dar um green card para ela, né? Dar um green card para tilápia, para outras espécies não nativas, em reservatórios, como uma solução para problemas que nós mesmos causamos, né, de construir reservatórios. Então, a gente tem uma série de trabalhos falando sobre isso aí. E, para minha surpresa, em pesquisas aí, junto com a Luz Fernanda, a gente viu que aí na Colômbia, vocês já estão à frente do nosso tempo, né? Vocês já introduziram as espécies exóticas, né? E aqui no Brasil a gente está querendo fazer isso. Agora a gente tem uma nova legislação, por exemplo, isso é uma letter que a gente publicou com outros autores aqui do Brasil, falando sobre isso. E ressaltando esse problema, né? Assim, por que que a gente está querendo novamente introduzir tilápia, etc., em reservatórios no Brasil, facilitando as coisas, sendo que a gente tem uma série de espécies nativas e sendo que isso pode causar uma série de problemas. Aqui eu queria fazer uma parada, Luz, porque eu já vi que eu já passei 30 minutos, assim, eu tenho muita coisa para falar, mas eu não sei se eu falo rapidamente ou se eu deixa, a gente para por aqui, depois eu mostro alguns slides que eu acho que são os mais importantes. Você pode terminar, né? A gente começa a discussão às 3 horas. Pode ser? Esses 3 minutos que você tem. Tá bom, então tá, então eu vou seguir. Só para eu poder ver a velocidade que eu vou falar, tá? Então, muito obrigado. Então, assim, a gente está nessa situação, a gente quer introduzir, né? Vocês já têm uma naturalização ali por decreto, né? Que é uma coisa não natural, né? De colocar a espécie, a gente quer fazer isso aqui no Brasil, de qualquer forma, quando não é por decreto, a gente facilita a legislação, né, para introduzir espécies não nativas. E assim, quem que é o problema, de fato, na questão de invasões? Será que são os peixes, é a tilápia, é o bagre africano, é a carpa asiática? Não. O problema somos nós, como a gente, por exemplo, eu não sou contra a aquicultura, mas sim como a gente faz a aquicultura, né, é o problema. Porque a gente fala que tilápia é galinha, por exemplo, né? É um ponto que eu quero tocar aqui, entre vários que eu poderia discutir. Mas tilápia não é galinha, né? Assim, peixes são cultivados por humanos há mais de 3.500 anos. Agora, a indústria de aquicultura, peixe que a gente usa, apenas na década de 80 começou a ser implementada. E a gente tem um número limitado, né? Aqui é um artigo, que eu peguei 2 artigos. Aqui é um outro artigo. Na Fishing Fishes, que artigos de pessoas que trabalham com isso, com comportamento, com naturalização, né, com questões relacionadas a isso, né, e poucas espécies, assim, a mensagem é essa, poucas espécies são realmente naturalizadas. Por exemplo, quando você solta uma galinha numa unidade de conservação restritiva, como é o caso, essa aqui é o Rio Guaraguaçu, é uma região que eu tenho um projeto PELD, a gente tem um projeto de longa duração nessa região aqui, do lado de Curitiba, isso fica a 70 quilômetros de Curitiba, da capital do estado do Paraná, onde eu resido, esse rio. É o maior rio do litoral do Paraná, do estado do Paraná.
E ele tem duas unidades de conservação restritivas, né, de nível máximo de restrição. Só pode pesquisa científica. Se você soltar uma galinha num lugar desse, duvido que a galinha vai viver 2 dias, 3 dias. E a gente trabalha com monitoramento há mais de 10 anos, eu trabalho nesse rio. Eu vou lá coletar os bichos. A gente pega isso aqui dá para ver que eu era jovem, né? Então, assim, a gente pega, desde essa época, há mais de 10, 20 anos atrás, a gente pega em vários locais e pega até hoje. Então, tilápia, nesse lugar que você acha lindo, e peixe que a gente chama de galinha, que acha que é naturalizado, está dentro das unidades de conservação. Ele escapa a montante, nas cabeceiras dos rios, e vai lá para a área de planície. Né? E sobrevive, populações viáveis lá. Lá eu posso garantir que são. Então, assim, invisibilidade dos impactos tem a ver com várias questões, né? Então, assim, uma das questões é a gente falar o que é nativo e não nativo, né? Como você define nativo e não nativo? Né? Por que que o Brasil... Então, vou dar um exemplo simples de um artigo que a gente publicou recentemente, em 2019, né? Que a gente fala de intra-country, ou seja, só dentro do mesmo... da mesma configuração geopolítica. Países. A gente só usou países em escala global. Ok, com pessoas do Japão, da China, da África, a gente teve colaborações, a gente testou comparando os dados. O que a gente fez nesse trabalho? A gente pegou as bases de dados que os trabalhos antigos usaram e revisamos elas. Simplesmente, a gente não criou uma base de dados nova, a gente só usou as bases que artigos usaram. Dois artigos. Um artigo é esse, do pessoal da França, né, Lepre, Oberdorf e outras pessoas ali, publicado numa boa revista, é um bom artigo, mas para a América do Sul, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui para vocês da América do Sul. Né, o que acontece quando a gente revisa a base de dados. E outro artigo mais recente, esse aqui, de 2017, do Dalso e colaboradores, que ele reporta em nível global os hotspots de invasão global. Então, a gente pegou essas bases de dados desses artigos e revisamos elas. Né? E a gente percebeu que tem uma falha, porque o que eles consideram espécies não nativas desses artigos são espécies entre países. Eles não avaliam muito bem as introduções dentro do mesmo país, entre bacias. Né? Então, isso aqui é só a gente revisando entre bacias o que estava incorreto ou subestimado, né? Ou não muito claro nesses artigos. Então, a gente tem do Lepria de 2018, no máximo 20 espécies, a gente passou para 86 espécies, só revisando a própria base de dados deles. E do Dawson, né, ordens de magnitude, o que eles tinham que variava. Então, aqui o mapa do Dawson, aqui o nosso mapa. Né? Aqui o mapa do Leprier, aqui o nosso mapa. Então, a gente coloca a América do Sul lá no mapa, que não estava, né, em termos de hotspot de biodiversidade. E mesmo nos Estados Unidos, que é um país bem estudado, você vê que porque os autores são franceses, obviamente, eles não conhecem muito bem a fauna local ali. E é muito mais fácil você trabalhar, né, daí de uma forma mais grosseira, na escala analítica. A gente está falando de configurações geopolíticas, ok? Que são importantes para a invasão, de várias formas também. Aqui um exemplo do que isso pode causar a nível local, por exemplo, Arapaima, Paite, né, Pirarucu, Arapaima gigas, introduzido, a gente tem reportes aqui, um exemplo só também de um artigo, tem vários que mostram, o pessoal da Bolívia, tem vários artigos também mostrando a mesma coisa que a gente mostra nesse artigo, problemas com a pesca. Você introduz um peixe que é nativo da bacia amazônica, mas não ocorre em todas as sub-bacias ou regiões ou estratos de rio da bacia amazônica. Então, tem regiões do Madeira onde ele não era nativo, na bacia do rio Madeira. O Arapaima. A hora que ele foi introduzido, ele causou um impacto gigante para a pesca artesanal. Porque ele era proibido e ele comia tudo que tinha. Era proibida a pesca dele, mas ele comia tudo que tinha. Isso implica uma série de questões. Tá? Eu poderia falar várias coisas aqui, questões de food web, de teia trófica, né, onde você introduzir uma ou duas espécies exóticas, você muda os compartimentos da teia, um processo que a gente tem chamado de bentificação. Né? Bentificação porque a gente puxa a teia trófica para o compartimento bentônico. Ela era muito mais bem distribuída. É um tipo de homogeneização, a gente acha, em processo, em um nível ecossistêmico. Né? No nível de ecossistema, a gente está tornando o que tinha um balanço um pouco mais distribuído, puxando para um compartimento. Né? Lógico, obviamente, isso por introduções de espécies não nativas, né?
quando a gente tinha lá espécies nativas, introduz tanto predador quanto a presa não nativa, um acaba facilitando, a gente tem percebido isso, um acaba facilitando o outro e causando esses efeitos de cascata. Tá? É, a gente fez também alguns estudos meta-analíticos, isso aqui também é, de certa forma, uma resposta a alguns artigos, como aquele do professor Reis e outros, do Journal of Fish Biology, que falam sobre as ameaças para a América do Sul. É, a gente resolveu fazer uma meta-análise, né, para testar. Então, vamos ver o que realmente as invasões influenciam, né? Primeiro ponto, que é importante desse artigo, tem vários pontos que eu poderia focar aqui, mas primeiro ponto, para o Brasil, por exemplo, a gente é o nosso maior doador, ou seja, o número de espécies introduzidas dentro do Brasil, a maior quantidade de espécies vem do próprio Brasil, de outras bacias, obviamente. O mundo inteiro tem que se preocupar com a América do Sul, porque a gente tem o maior número de espécies, então a gente é o maior doador de espécies, de longe, né? Isso a gente já sabe, mas a gente pouco fala ou se preocupa com isso na prática, né? Outro ponto, a frequência, né? Você quer 2 minutos. De problemas com invasões biológicas? Ok. A frequência é altíssima para qualquer nível ecológico, tá? E isso com uma meta-análise a gente mostra que ela influencia bastante. Isso comparando com poluição, com agricultura e com outros problemas, ok? Só para finalizar, já estou finalizando então, é o último artigo que eu quero mostrar, que ainda não saiu, é um manuscrito, né? Luz Fernanda, inclusive, é uma das autoras do trabalho, né? A gente tem vários colaboradores, mas eu quis mostrar esse artigo porque é importante notar a Colômbia, né? A Colômbia se destaca. É o que a gente tem de informação de dados sobre espécies não nativas, espécies introduzidas na América do Sul, na região amazônica, né? Para a região amazônica. A gente vê que a Colômbia se destaca, né? Ali a gente vê que ela tem o maior número de registros e o maior número de espécies, tá? Então, maior número de registros de espécies nessa figura. E aqui, a gente, outra coisa que é importante desse artigo, a gente não vê indícios de se chegar a uma síncopa. A gente vê indícios de crescimento exponencial, tanto para o número de registros de exóticas na Amazônia, quanto para o número de espécies não nativas, ok? Isso, em qualquer escala que a gente analisar, eu coloquei aqui várias escalas de análise para várias sub-bacias, né, aqui em escala de país, escala geopolítica, e em escala de bacia, também em escala biológica, a gente vê que não muda isso, né? Tudo isso gera um desbalanço, né, que tem a ver, como eu falei antes, com a gente. Só para fechar, então, esse desbalanço tem a ver com essas questões básicas que eu gostaria de ressaltar. Que as introduções de espécies, elas são massivas, né, são grandes, têm aumentado crescentemente na América do Sul. As invasões de espécies não nativas, elas são complexas e não são fáceis da gente analisar, principalmente quanto ao impacto, né? Então, assim, não é fácil você medir o impacto, então a gente tem que ter um pouco de precaução com isso, né? A nossa capacidade preditiva é baixa ainda na América do Sul, né? Porque a gente estuda pouco, a gente tem um catálogo pequeno, né? E o Brasil, a América do Sul, a gente tem uma diversidade de dimensões, de magnitudes muito diferentes de outros países, onde são formuladas as teorias sobre invasão, por exemplo. Então, isso também é um ponto-chave que a gente tem que se preocupar com essas implicações. Eu gostaria de agradecer principalmente a Luz Fernanda, que me deu a oportunidade de falar na Colômbia algumas vezes, né? Eu sou muito grato. Essa é uma foto do Congresso Sul-Americano, que foi aí, né, a última edição, 2019. Eu sou muito grato por ter participado desse congresso. Sou muito grato ao meu laboratório. Tenho que agradecer só a eles agora, porque eles estão fazendo tudo lá. Eu estou com alguns problemas aí por conta do Covid também. E agradeço, então, acho que eu termino por aqui. Muito obrigado. Muchas gracias, Jim. Impresionante siempre tu presentación. El congreso pasado aquí en Medellín también fue impactante. Vamos a iniciar la ronda de conversación entre los panelistas. ¿Cierto? Entonces, les pido el favor a aquellas personas que tengan interés en lanzar sus preguntas, de aquellas que están en el público presente, por favor, levantan la mano para darles la palabra en el momento adecuado. Yo tengo una primera pregunta que se le lanzó inicialmente a Jean.
Pero también me gustaría como tener la opinión de los diferentes panelistas. ¿Tú cuál consideras que ha sido el contexto social y ambiental que ha promovido esa situación actual de presencia de especies no nativas en nuestros países? Hoy estamos hablando de Sudamérica. En la sesión de hoy, Gina, hay cerca de 62 personas. Y de ellas hay personas de Bolivia, personas de Colombia, brasileros, argentinos. Entonces estamos aquí en una reunión de ictiólogos casi suramericana y esta es una situación que se ve en todos los países, ¿cierto? En ese último comentario que tú haces de donde muestras la tendencia en Brasil y en Colombia, que eso parece, en la cuenca del Magdalena es impresionante, la riqueza de especies no nativas que han sido introducidas en la cuenca es bestial, ¿cierto? Si lo pudiéramos poner en un término. Entonces, ¿cuál consideras tú que ha sido el contexto social que ha generado que esas especies introducidas hayan entrado al país, a nuestros países? Y también, pues, después de allí, si alguno de los panelistas quiere complementar, son bienvenidas las charlas. Quer que eu fale primeiro? Bom, obviamente, a questão social é muito importante, né, Luz Fernanda? Eu não falei isso no começo, mas hoje em dia, quando a gente trabalha com invasões biológicas, né, o pessoal mais novo trabalha com invasões, tem chamado de ciência de invasões. Não bio... Antigamente a gente falava biologia de invasões ou ecologia de invasões, e hoje em dia se fala muito mais em ciência de invasões por conta principalmente da questão social, né? Outras questões também econômicas, né? A gente tem que lidar de uma forma ou outra. Uma coisa tem a ver com outra, né? A sociedade busca as espécies, muitas vezes, exóticas, por uma questão econômica. E o que é mais interessante, que tem naquele artigo do Myers, o mais antigo que eu mostrei lá, o Myers já falava isso na década de 40, porque as pessoas iam buscar os peixes americanos, porque o ser humano tem esse viés comportamental, acho até, de querer buscar coisas diferentes, né? No Brasil, a gente tem o ditado que santo de casa não faz milagre, né? Não sei se você tem algo parecido, né? Santo de casa não faz milagre. Eu gosto de colocar isso porque é um jargão popular que tem a ver com a questão de invasões, né? O que é do vizinho sempre é muito mais bonito, muito mais. Porque você está acostumado com aquilo aqui, você trazer a espécie que é da África, nossa, ela. Lógico, tem outras questões zootécnicas, sim, né? Que a gente não pode competir tilápia com um geófagos ou com uma espécie de ciclídeo sul-americano, porque você não tem tempo zootécnico em cima daquele produto, né? É uma questão zootécnica. Então, assim, são uma série de questões zootécnicas, sociais, sim, que tem a ver com a sociedade, né? Então, a questão da sociedade não perceber tem muito a ver com imposições que o Myers fala lá, de uma ou poucas pessoas, né, que são os chefões lá do governo, da parte da cultura, que falam, não, nós queremos a tilápia, às vezes porque uma pessoa quer. Às vezes é uma decisão política, né, não é uma decisão social, mas a sociedade acaba, tem coisas que vêm assim. E vou dar um exemplo que não tem a ver com isso, mas assim, nos Estados Unidos, da América do Norte, né, América do Norte, nos Estados Unidos, toda a legislação de invasões biológicas, ela foi enquadrada em parágrafos anexos da Constituição americana, que é difícil se mexer, por conta de uma pessoa, de um ecólogo, que é o professor Dan Simberloff, que conversou com o Gore Hood quando ele era presidente, durante um evento lá, e conversou, foi uma conversa, um bate-papo. E por conta disso, ele se preocupou, porque o Gore Hood era um cara... Um cara da academia, a mãe dele era professora, né, na academia, e ele levou a sério e pôs para frente. Então, assim, tem coisas que vêm de cima, tem coisas que vêm de baixo. Agora, uma questão importante são três questões, eu acho. A questão econômica, né, a questão social de percepção e a questão ambiental, né? É uma tríade que tem sustentabilidade, de forma geral. O meu problema com a agricultura é que na América do Sul, pelo menos no Brasil, onde tem experiência, ela é feita pensando no econômico em primeiro lugar,
social em segundo lugar e ambiental zero, porque assim, não se estima, o agricultor não sabe nem o quanto que ele perde do produto dele, porque para ele é um prejuízo econômico até. Mas se ele tem um lucrinho um pouco, ele já não se incomoda. Então são coisas desse tipo, assim, coisas amadoras, vamos dizer, né, no meu ponto de vista. Muy bien, muchas gracias, Jim. ¿Alguien tiene de los panelistas para complementar? Henry, si quieres, prendes tu cámara, si te es posible. Y el profesor Víctor, primero Henry, después el profesor Víctor. Hola, Henry. Henry, te escuchamos muy mal. ¿Subes el volumen, por favor? Para. No se te mueve el micrófono. Talvez ele esteja usando o microfone do fone de ouvido. Tirar o fone, talvez. Desprende. Tu me escuchas, Lu Fernanda, mientras que Henry resuelve su problema. Sí, revisa tu micrófono mientras tanto el profe Víctor habla. Sí, bueno, yo quiero agradecer al profesor Vitulé la conferencia y yo me quedé con una frase. Yo que estoy en el campo de la acuicultura, que realmente uno de los grandes problemas es cómo se hace la acuicultura. Colombia no es ajena a lo que ha mostrado el profesor, no es ajena. La primera introducción es hecha por el gobierno en 1912. Entra la carpa común, Cyprinus carpio. En el 39 entra la trucha. En los años 50 o 60, ¿no me escuchan? Sí, yo te estoy escuchando, profe. Siga tranquilo, que es que Henry me está haciendo aquí para intentar... En los años 50, 60 entran las tilapias por una preocupación para diversificar en las zonas cafeteras. La Universidad de Caldas tiene que ver mucho con ese apoyo, pero en ese momento, hasta los años 60, no existía una dimensión del problema que estamos discutiendo ahora. Se hizo una introducción de especies no nativas con tal vez buenos propósitos. Yo creo que es tratando de resolver problemas económicos y problemas sociales. Después de en los años 80, todas las introducciones han sido con interés económico. Todas las introducciones con interés económico. Y entonces, hoy nos enfrentamos a problemas de orden económico. Solamente que tenemos que poner en la balanza que la acuicultura es una actividad productora de alimentos, y hay un déficit para esta década del año, la década del 20, hay un déficit de 30 millones de toneladas de pescado. Tenemos el problema del cambio climático global, tenemos el problema del crecimiento demográfico, tenemos el problema del deterioro del medio ambiente y ahora de la pandemia. En general, la acuicultura es una actividad que es menos impactante porque consume menos agua y menos emisiones de CO2 frente a las otras, pero participa de la eutrofización de los cuerpos de agua, de la disminución de la biodiversidad y de las alteraciones de los ecosistemas donde se hacen. Eso no lo podemos ocultar. Uh-huh. Ocultar eso, pues, yo creo que en los últimos 30 años, la principal responsable de la presencia de peces no nativos en nuestra cuenca es la acuicultura. Y hay una que es la más fantasma de toda, la de los peces ornamentales. Pero sí. ¿Por qué se hace piscicultura? ¿Por qué se traen especies no nativas? Porque se traen modelos de negocios con tecnologías ya elaboradas, confiables y rentables, que no existen de las especies nativas nuestras. De todas las especies nativas que participan en la piscicultura colombiana, solamente la cachama blanca. La cachama blanca es la que hemos podido posicionar en el mercado. Piaratu brachypomus. Creo que en Brasil es la cachama negra, Colossoma macropomum. Pero entonces, un inversionista no va a invertir en algo que no es seguro y confiable. Invierte en lo que es seguro y confiable, y esos modelos lo traen las especies no nativas. Y tenemos esa problemática que tenemos que controlar. El problema, yo me quedo con esa frase, el problema no está en la acuicultura, sino en quienes hacen la acuicultura. Existe ciencia y tecnología para evitar esa problemática. Es nuestra responsabilidad hacerlo y tenemos que asumirlo. Tenemos que asumir eso, pero el problema es que si tú desarrollas eso como un modelo de negocio
para solamente buscar rentabilidad y esas cosas, vamos a tener estos problemas. Por lo menos ahora somos conscientes, pero cuando en Colombia en 1912 se trajo la carpa, no sabíamos qué iba a pasar, ni con la trucha, ni en los años 50 y 60 cuando nos trajeron todas las tilapias, la mozámbica, la rendali, que no fueron, no se pudieron convertir en modelo de negocio, sino la nilótica y la roja, Orochromis spp. Entonces, yo creo que el problema es la responsabilidad ambiental que debe conducir a la sostenibilidad ambiental. Ni siquiera creo que haya necesidad de más leyes. Es responsabilidad ambiental en nuestros empresarios acuícolas. Muchas gracias, muy amable. Gracias, profe. Tengo por aquí la intervención de John. John, si quieres, abres tu micrófono y tu video, si es posible. ¿Dónde está la basura? Hola, profe. Hola a todos. Muchas gracias. Bienvenido. Pues muchas gracias por la presentación, profe Vitulé. Pues tengo una pregunta, pues, que digamos que entre todos los panelistas tal vez la puedan responder, y es cómo controlar la propagación de las especies invasoras, sobre todo ahora que se maneja pues como una especie de mercado negro de semilla de especies introducidas, y pues cuando nos damos cuenta ya están las especies repartidas en muchas cuencas. Creo que Henry conoce un caso que le expuse hace relativamente poco de cómo cultivadores, por ejemplo, en la Orinoquía ya tienen, están cultivando pangasius, o sea, están cultivando baza, todavía se supone que eso no está permitido. Entonces, ¿cómo controlar eso? Bueno, esa es una situación muy difícil. Yo no sé, era una pregunta que también teníamos para el panel, y es ¿cómo controlar esa? Existe la norma, hay decretos que incluso saca la Autoridad Nacional de Pesca definiendo cuáles son los procedimientos que deben seguir los acuicultores para evitar los escapes. Pero esos procedimientos realmente se siguen. Un acuicultor, un campesino metido por allá, como dicen los políticos, en la Colombia profunda, ¿realmente incorpora esas técnicas para evitar que esos peces, tilapia, baza, cachama, escapen de los cultivos? No sabría. De hecho, tal vez esa sea una de las consecuencias de por qué hay tantas especies dispersas por todas las cuencas, ¿cierto? Le doy la palabra a Henry, que finalmente pudo resolver su problema de agua. Pues no sé si vale la pena retomar la pregunta anterior. Y por ejemplo, para este caso, nosotros desgraciadamente tenemos una cultura, bueno, que fue un poco impuesta, que fue la cultura del narcotráfico. Entonces, por ejemplo, en el caso ahorita que está tan nombrado de los hipopótamos de Escobar, pues es un caso de que, listo, fueron animales traídos y que el gobierno permitió, porque ya se está dando cuenta que fue también desde el gobierno. Por ejemplo, en el caso del pterigoplictis, que nosotros encontramos en el Cauca, ha sido una cosa de estos cultivos de especies invasoras que tenían los narcotraficantes en el Alto Cauca, y ellos decían, mire, aquí en este lago usted puede encontrar todas las especies del mundo. Entonces había desde cíclidos africanos, cosas arapaimas en el Alto Cauca, y muchas veces el río inundaba estos lagos, se dañaban los diques y de una vez salían al río Cauca. Entonces por eso es una de las cosas, también esa cultura que nos fue impuesta de poder hacer mucho daño, y entonces esas liberaciones no controladas. Pues igual ahorita estamos viendo que el Pterigoplictis es una cosa abundante respecto a la especie nativa. Y otra de las cosas, como decía Jan, era esa cultura de la acuariofilia. Entonces a nosotros el vendedor de peces nos vende un pececito así pequeñito y nos dice, no, eso no va a crecer. Pero por ejemplo en el caso de Pterigoplictis es un bicho inmenso y ya se sale del acuario, y que es lo primero que todos hacemos, pensar dónde hay agua,
agua, sí, aquí en una humedal hay agua, entonces yo voy y tiro el bicho allá y allá, y lo curioso es que nunca es uno, entonces eso lo está haciendo mucha gente y eso pasa y ese es el gran problema de estos escapes. Uh-huh. Sí, y, sí. La parte política, yo pensaría que tenemos que tener, pues desgraciadamente nos gusta tener policías para que nos estén controlando. Entonces, pues esa sería una de las razones, educar como a la policía, no sé, hacer este tipo de cosas para que ellos estén entrenados en diferenciar un pez de otro. Eso es. Sí, incluso la misma población, el mismo piscicultor. Eso sí, por ejemplo, fue muy, muy, muy chistoso, por ejemplo, con John, como él lo comentó, la cosa era que a los pescadores les vendieron bagre para sembrar, y sembraron bagre cuando ellos, mire, tenían unos basas gigantescos, entonces como que, pues también es deshonestidad. Claro. Es un montón de cosas muy, muy complejas. Y ahora, Jean, te comentamos aquí en Colombia, y bueno, todos los participantes en Colombia se está haciendo un análisis de la viabilidad económica y ecológica de cultivar el basa. Entonces, ahí hay, digamos que hay varias posiciones que han generado, digamos que unas discusiones en caliente bien interesantes. Bueno, aquí tenemos ya varias manos levantadas. Está Juliana, Camila, Yesid y el profesor Carlos. Le doy la palabra a Juliana. Gracias, gente. Bueno, hola a todos. Muchas gracias, profe, por la presentación. Yo les quería compartir, pues, a propósito de la primera pregunta del foro y la respuesta que realizó el profesor Atencio, pues, como algunos de los registros que tenemos para el capítulo del libro de peces del Magdalena, de los registros que tenemos de especies introducidas y también de especies translocadas en las cuencas también del país. Entonces, voy a intentar compartir mi pantalla. Uh-huh. Aquí está. Yo te aviso cuando lo estemos viendo. ¿Listo? Perfecto. Bueno, ¿ahí la están viendo? Está, preséntalo, por favor. Estamos viendo el archivo, pero eso, ponla grande. Ok. Listo. Bueno, entonces en el mapa que ustedes están viendo, como lo mencionó el profesor Atencio, pues uno de los principales conductores de especies invasoras ha sido precisamente los cultivos piscícolas, ya sea tanto para pesca pues comercial o para la pesca de especies en la acuicultura. Aquí ustedes observan que es muy alta la diversidad y pues también está muy asociada a los sitios de cultivo. Y lo otro de ellos es que una única especie no necesariamente está restringida o cercana a un sitio de cultivo único, sino que, por ejemplo, especies como un Corrinthus, que está en las zonas un poco más altas de las cuencas, se encuentra distribuida en diferentes zonas de la cuenca y no en una zona puntual, cercana a las películas. Por otro lado, pues, con la pregunta que se hacía al principio, pues lo que ha conducido pues esta introducción ha sido sobre todo un interés económico, pero es muchísimo más fácil percibir las ganancias económicas que las pérdidas económicas, porque las ganancias económicas solo favorecen unos pocos, mientras que las pérdidas económicas están repartidas en toda la población. Pero es bueno también que ahora desde la academia existen ejercicios, algunos que están intentando hacerlo globalmente, como un ejercicio que se llama InvaCoast, que lo que ellos quieren hacer es divulgar las pérdidas económicas asociadas a las especies invasoras. Entonces, también es un problema de, no tanto de restricción, sino también que no hemos desarrollado suficiente investigación, por ejemplo, como dice el profesor, para la tecnificación de especies nativas, también para el conocimiento de las especies nativas y cuál sería la forma más adecuada de tecnificarlas, incluso de cultivarlas,
porque otros profesores también en sus investigaciones han mostrado que existen diferentes stocks en la misma cuenca y no es posible realizar cultivos mezclándolos todos o se estaría pues introduciendo otras problemáticas a la cuenca. Pues y lo otro es como esa invitación de que las pérdidas económicas realmente son para todos y que ese también debería ser parte de la conciencia no solo de acuicultores, de pescadores, de personas que vivimos en la sociedad y utilizamos ese tipo de recursos. Y bueno, pues eso era como algo de lo que tenía para mostrarles del libro. Sí, muchas gracias. Ahí entonces, digamos que con esos mapas se afirma un poco lo que menciona el profesor Víctor de la asociación tan estrecha entre la presencia de las piscícolas y la distribución de los reportes de las especies introducidas alrededor de ellas. ¿Cierto? Entonces, bueno, y considerando en este caso la problemática más actual, pues también si ya tenemos varias especies, digamos, introducidas que están facilitando esos intereses económicos, qué tan viable o qué tan real es que innecesario sea que introduzcamos especies nuevas o que llamemos a la domesticación otras nuevas especies, pues como abriendo el debate alrededor de eso. Sí. En eso hemos sido innovadores, G. Nosotros ganamos a ustedes en domesticar a la tilapia y a la tilapia, a la trucha y a la... ¿Cuál fue la otra? La cachama, creo que fue. No, mentira, la tilapia y la trucha que fueron domesticadas. Antes que en Brasil. Pero los brasileños sí protestaron. Por ahí hay un artículo donde protestaron por la domesticación de la tilapia. Muy bien, le doy la palabra a Camila. Gracias, Juliana. Hola, ¿me están viendo bien y escuchando? Sí, claro. Listo, pues yo quería retomar como un poquito todo lo que hemos venido hablando. Primero, muy de acuerdo con el profesor Víctor, esto es lo que está pasando en estos momentos con el BASAM. Es una especie que ya tiene todos los estudios de cómo cultivarse, por ende pues está como presente la idea de volverla también, pues domesticarla acá en Colombia. No se tiene que invertir en estudios para saber cómo hay que cultivarse, pero pues se están haciendo estudios para saber si es viable hacerlo acá y qué efectos pues podría tener. Sin embargo, pues son cosas que se tienen que seguir trabajando. También es una especie ornamental, que era también lo que comentaba, si no se llama Henry ahorita, que se vende con unos alevinos re chiquiticos muy bonitos, pero es una especie que puede alcanzar tallas gigantes, de hasta 1,30 metros. Entonces, pues, eso es lo que está causando también que se encuentre, pues, en los afluentes de aguas naturales. Y además, hubo una pregunta, que no me acuerdo quién la realizó, que era sobre algunas estrategias que se pueden proponer para poder controlar esas especies invasoras. Entonces, nosotros lo que estamos tratando de proponer en estos momentos, junto con la profe Juliana y otros compañeros, es el uso de modelos de nicho ecológico para poder predecir cómo es el potencial de invasión de las especies y poder hacer como un control previo a que las especies se establezcan en la zona. Entonces, les quería mostrar como un poquito muy resumido lo que hemos hecho con el BASA y cuáles podrían ser como ese potencial de invasión de la especie. ¿Listo? Les voy a compartir la pantalla. Muy bien. Tenemos aquí algunos aportes de los participantes, mientras que María Camila va presentando en su pantalla. Me gustaría que levantaran la mano y participaran. Este es un conversatorio, entonces es muy chévere que los que están en la presentación, en la reunión, puedan aportar. Entonces, vayan pidiendo la mano. En caso de que no tengan la posibilidad de usar su audio, entonces escriban el comentario o la pregunta y yo lo lanzo. Pero muy chévere que puedan presentar. Listo, Camila. Listo, entonces en este mapa, bueno, claramente vamos a mostrar unos resultados muy por encima de lo que hemos obtenido. Prontamente esperamos como poderles entregar el artículo completo para que lo vean. Y entonces en ese mapa tenemos una figura A, que sería nuestro modelo de nicho ecológico. Con eso, esto lo que hace es que usa asociaciones entre variables ambientales y las distribuciones de la especie para saber cuáles son las zonas como idóneas ambientales en las que puede sobrevivir una especie. Entonces, en este caso, nosotros hicimos el modelo para el BASA en su zona nativa. Es una especie del sudeste asiático, países como Vietnam, Camboya, Laos, Tailandia. Y teniendo eso, entonces, los
las zonas rojas van a ser entonces esas zonas idóneas para la especie, y los punticos son esos puntos de distribución que, pues, sí, puntos de distribución que nosotros encontramos. Teniendo este modelo con las condiciones ambientales que la especie tiene en su zona nativa, lo transferimos a cuencas colombianas, que en este caso estamos hablando de la cuenca del Cauca, del Magdalena, el Catatumbo, el río Sinú, el Atrato, y encontramos que la especie abarcaría 27.801 kilómetros cuadrados de estas cuencas, que sería lo mismo, el color rojito serían esas zonas idóneas para la especie, y los puntos serían como los puntos en donde ya se ha encontrado la especie en estado de vida libre acá en Colombia. Entonces vemos que la especie tiene unas altas condiciones, pues una disponibilidad de nicho ecológico acá en el país, y que es una especie que aún no se puede catalogar como invasora como tal, porque no sabemos qué daño se está causando, pero sí es una especie introducida con un alto potencial de invasión, ¿cierto? Entonces, estos estudios nos sirven para saber cuáles son esas zonas en las que podríamos trabajar, pues en las que podríamos invertir más esfuerzos para, pues, con las especies invasoras. Además, también podemos analizar cómo va a ser el sobrelapamiento de nicho geográfico con especies nativas. En este caso, nosotros hicimos modelos de tres especies nativas, que es la doncella, que es la Genesis pardalis, el Sorubincus picaudus, que es el blanquillo, y el Pseudoplatysma magdaleniatum, que es el bagre rayado. Y encontramos que el color amarillo en los mapas significa las zonas idóneas en donde quedaría únicamente la especie introducida, que en este caso sería el basa. El rojito sería el color en donde se sobreponen ambas especies, y el verdecito, que se ve muy poco por acá, es donde quedaría solamente, entre comillas, la especie nativa. En este caso encontramos también que el basa podría ocupar hasta el más del 80% de los nichos que ocupan esas especies. Como resultado, entonces tenemos que el basa sí tiene unas condiciones ambientales idóneas para establecerse, y que pues puede ocupar, pues sí puede afectar nuestra fauna nativa. Claramente hay que aclarar que los modelos no son 100% reales, o sea, no son 100% reales, pero nos van a dar un indicio y un avance de lo que podría suceder con las especies. Entonces, eso es más o menos un resumen de lo que hemos venido trabajando, y que es un aspecto muy importante que se puede tomar como una medida para trabajar las especies invasoras. Perfecto, muy bien. Sí, ojalá que las decisiones que se tomen a nivel país sobre la autorización del comercio del BASA, de producción y la comercialización del BASA, se tengan en cuenta también este tipo de análisis, y no solamente resultados cortos de que han venido realizando para soportar la autorización o el análisis de la viabilidad de cultivar el vaso. Muchas gracias, María. Sí, totalmente. Igual también tener en cuenta como esos estudios que se han hecho en otros países de cómo ha afectado pues la especie. Sí, sí. Gracias. Gracias, María Camila. Entonces le damos la palabra a Yesid. Después sigue Carlos y el profesor Atencio, creo que levantó la mano. Sí, Yesid, por favor. Hola a todos, ¿cómo están? ¿Cómo van? Sí, sí, te escuchamos bien. Bueno, pues creo que ya varias cosas se han dicho. Creo que las dos intervenciones previas, las de María Camila y la de Juliana, creo que van como anillo al dedo a lo que yo quería decir. Y está más que todo ligado con cuál es, en ese caso, la pertinencia que podría tener la autoridad ambiental, que en este caso tiene que ver con todas estas decisiones, ¿no? En particular con este tema bien coyuntural que está ahorita pegado, que es el tema del BASA, y hasta dónde podría ser determinante la función de la Autoridad de Acuicultura y Pesca, AUNAP, en estos ejercicios, entendiendo que es en esencia una entidad encargada para el fomento de las actividades que generen lucro a partir de estos recursos, y no necesariamente en lo que a la conservación de recursos tiene que ver de manera directa. Entonces, es una entidad que tiene potestad sobre todos los recursos, considérense de índole de aprovechamiento económico o no,
pero a su vez tienen la potestad sobre toda la biodiversidad. Entonces hay una línea muy delgada y en cuanto a cuál sería esa función importante de ellos, se considera viable el hecho de realizar estudios y considerar concluyentes esos resultados para aseverar y tomar decisiones importantes frente a lo que sería otra de las tantas especies invasoras que tenemos hoy por hoy, que por cierto creo que en buena parte sostienen la pesquería, al menos en lo que Magdalena se refiere. Entonces, quitarle peso a nuestras especies nativas, que bueno, han sufrido años, décadas de malas administraciones, de abandono del Estado, de no acompañar a las comunidades. El pescador en últimas no es el que tiene la culpa, es producto de una cantidad de cadenas que han venido surgiendo mal durante mucho tiempo. Pero entonces, ¿será necesario que tal vez exista una entidad adicional que se encargue de la conservación de biodiversidad externo a Humboldt, que es en esencia como un instituto que da opciones, lineamientos, pero en últimas no toma decisiones particulares a nivel de autoridad? Y tal vez AUNAP se debería enfocar únicamente en tratar de fomentar lo que los negocios se refiere, sin mezclar las cosas. Entonces, eso por un lado. Y también lo que decía Henry, el negocio está completamente politizado y hay fuerzas muy grandes moviéndose por aquí y por allá, impulsando todo este tipo de actividades que en últimas no favorecen para nada más que a los mismos de siempre, que son los que tienen los grandes negocios asociados a la producción de proteína en su mayoría de especies introducidas. Dejo esa pregunta ahí. Sí, pues, Jessy, yo solamente tengo una respuesta a esta situación, y yo creo que muchas de las personas que están en la reunión o de los panelistas podrían también estar de acuerdo conmigo, y es que este es un país de leyes, es un país de abogados, y muchas de las normas y resoluciones y decretos que se emiten no tienen un fundamento ni biológico ni ecológico. La decisión de declarar a la tilapia y a la trucha como especies domesticadas, cuando ya eran conocidas estas especies a nivel global como especies invasoras, fue altamente criticada, denunciada por muchas de las personas desde la academia, incluso desde el comité de la UICN colombiano, desde el comité de la OICN internacional, que esa norma no era viable, no era legalmente viable, porque ya existe, ya esas especies están consideradas como invasoras en una resolución a nivel global. Entonces, que era una locura, pero necesitamos un abogado que demande el decreto, ¿cierto? Necesitamos un abogado que demande eso. Pero entiendo que eso lo demandaron, no sé en qué fase va la demanda, porque aquí los procesos son larguísimos. Entonces, digamos que ahí hay y también hay un conflicto muy claro que tú decías de línea delgada entre las competencias de la UNAP y entre la competencia del Ministerio de Medio Ambiente, ¿cierto? La invasión de estas especies puede generar afectaciones o venir afectaciones claras a la biodiversidad, no solamente de peces, de toda la biota acuática que esté en los sistemas, pero el Ministerio de Medio Ambiente firmó el decreto de las especies domesticadas. Entonces, por eso te digo que al final todo esto es porque a nosotros nos administran abogados que tienen de pronto asesores que no están muy preparados en la parte ambiental. O no necesariamente les interesa, están formados en eso, sino tal vez le apuntan un poco más aspectos. También hay mucho interés económico. Exactamente. O sea que el establecimiento pone las reglas y los demás simplemente miramos a ver qué alcanzamos a pescar en Río Revuelto. Sí. Ahí, Jean, también te avisamos que es muy probable, los acuicultores están pedaleando mucho ante el Congreso colombiano el uso de los embalses como zonas de cultivo. De pronto les ganamos en el decreto, salimos antes que ustedes en el decreto, porque
es un conflicto entre dos ministerios, entre el Ministerio de Agricultura y el Ministerio de Minas y Energía. Hasta el momento, digamos que el peso mayor lo ha tenido el Ministerio de Energía porque están dándole prioridad a la generación de energía que a la promoción de un negocio que es un negocio privado fundamentalmente. La piscicultura es un negocio privado, no es para pescadores artesanales, no es para garantizar la pesca de subsistencia, no es para ofrecer proteína a la población ribereña, es un negocio privado. Pero en este momento todavía la pelea pareja la va ganando el Ministerio de Energía de Minas y Energía, pero uno nunca sabe, ¿cierto? Entonces de pronto ganamos, les ganamos en la legislación, en el decreto, y le salimos antes. Bueno, le doy la palabra al profe Carlos, que hace rato la pidió. Muchísimas gracias, mira. La situación, la pregunta es, ¿qué hacemos entre especies invasoras? Es un asunto demasiado complejo para que sea resuelto fácilmente. Mira, en la mayoría de los casos, por decir que en todos, cuando se hace el escándalo, especies invasoras ya están en el ecosistema y no hay nada que hacer. O sea, ya se metieron ahí. Y es muy difícil gobernar eso porque nosotros tenemos una diversidad de pensamientos grandísima en todo el mundo, porque no, el problema no es solo de Colombia. Ya el profe Jan con su brillante presentación nos mostró que el problema es mundial, donde todo el sistema está enredado en ese sentido. Entonces, el problema no es que se vayan a meter las especies invasoras, sino, creo yo, el problema es cómo vamos a manejar el problema cuando está, ¿cierto? Una de las cosas, y para aclararle al amigo Jesse, porque trabajo con la UNAP, la UNAP no es una institución de fomento exclusivamente, tiene un departamento de investigaciones, y entre otras, alguna cosa que ha tocado, porque yo estoy en la parte de investigaciones y me ha tocado sufrirlo muchísimo, es tratar de entender que la idea de tener pesca no es, bueno, listo hermano, acabe y miremos a ver cómo acabamos, hacemos estudios los que podemos, porque este es un instituto que maneja tres pesitos y el componente ecológico ambiental del país es demasiado complejo para resolverlo, pero hacemos algunas cosas. En la ley 3 está que tenemos que tener cuotas de pesca para mirar un aprovechamiento sostenible de acuerdo a la situación ambiental. Entonces yo creo, y una de las cosas que nosotros hemos venido manejando desde hace muchos años es, oiga, mire, cuando hay una invasión de estas especies, no hay ningún tratamiento de protección, aunque se cometieron errores en el pasado, como se dijo, y en muchas ocasiones se fomentó la resiembra de tilapia porque fue una alternativa, fue una situación muy difícil también de entender. Cuando usted tiene comunidades de pescadores artesanales, sobre todo en lo que son ciénagas y en sistemas de agua cerrada, donde el pescador artesanal clama que por favor le siembren tilapia porque de ahí dependen de su sustento, y se cedió a esas presiones y se llegó a hacer siembra de tilapia hace muchos años, y afortunadamente eso no existe. Se estimuló la invasión de las especies del mundo desde el punto de vista gubernamental, porque era una alternativa de manejo al pescador artesanal. Todos ustedes creo que deben estar de acuerdo conmigo que dentro del sector campesino, el más pobre de los pobres es el pescador artesanal, no tiene opciones, porque además no tiene fuentes de financiación, porque nadie le presta nada, porque el tipo no tiene ninguna garantía para acercarse a un banco a que le preste, porque tiene una canoa, o si es industrial tiene un barco que esa vaina no, y la asegura, ningún barco le presta su sistema. Entonces está obviamente que pues el gobierno no ha tenido todavía política frente al pescador artesanal, pues sí es un desequilibrio total. Entonces, frente a esas presiones, oiga, nosotros necesitamos tilapia, y a veces uno que dice, oiga, ¿qué le contesto a este tipo? No, de malas, hermano, cuando ya el asunto es... Entonces, es un asunto bastante delicado. Entonces, mi propuesta es, ¿cómo vamos a manejar el problema cuando esté dentro de un ecosistema? Mire, el BASA, les iba a presentar, pero de pronto me alargo mucho, y el BASA ya está identificado hace como 5 o 6 años dentro del sistema. Ya es una realidad en el ecosistema. No nos podemos rasgar las vestiduras y echarle la culpa. Bueno, pues los ecólogos pueden estar tranquilos, pero le pueden echar la culpa
a las entidades del gobierno y descansaron porque ya listo, esos miserables son los culpables. Pero no, el problema es, ¿y qué vamos a hacer con eso? Ya están, el BASA ya está, la TILAPE ya está. Entonces, ¿qué vamos a manejar? Bueno, por lo menos de la parte pesquera, incentivamos la pesca de eso sin ningún límite. Y agarre el que quiera y el que pueda, y cuanto pueda capturar. Y no vamos a hacer programas de manejo para conservar la especie. Entonces, que se acabe. Eso sería, desde el punto de vista pesquero, una buena solución. Oiga, hermano, saque todo lo que pueda, ¿sí? El monodón que está en el Golfo de Urabá y que se ha extendido en casi todo el Caribe, el pez león que también está aquí en Colombia, estamos estimulando para que se capture sin ningún tipo de manejo, y creo que aparte de eso, que yo estoy en la parte pesquera y por eso lo entiendo muy bien, aparte de eso, mirar qué otras soluciones desde el punto ambiental podríamos lograr a sostener. Y quisiera prácticamente hacerle una pregunta al doctor Jan, porque quisiera también mirar el filo, otra perspectiva del manejo de este problema, y es qué tanto una especie, yo he hecho seguimiento a la tilapia, he hecho seguimiento al monodón, he hecho seguimiento al pez león, y esas especies todavía no han progresado demasiado dentro del ecosistema. Entonces, la pregunta es, y para el que me quiera ayudar en este tema, porque me vengo rascando la cabeza con él, ¿qué tanto la naturaleza se reajusta y se reacomoda a esas nuevas especies que llegan ahí y busca un nuevo equilibrio ecológico? No lo sé, son muchas las preguntas, porque además nosotros no podemos definir directamente el culpable en una situación ecosistémica, porque, por ejemplo, en el río Magdalena, hidroeléctricas, contaminación, agroquímicos, agroforestales, aguas hervidas, todo eso es un problema gravísimo para la cuenca del Magdalena. Entonces, casi que no podemos puntualizar, mire, el culpable es este problema, porque son tantas y tantas las variables, tanto lo que hay que tener en cuenta, hasta el cambio climático, que según lo que lo advertía el doctor Daniel Pauli en el simposio, el cambio climático va a influir demasiado en el equilibrio de los peces. ¿Ya está pasando? ¿Será que se están disminuyendo los recursos porque el cambio climático está haciendo que su fisiología, sus sistemas de reproducción empiecen a fallar? Entonces también quisiera que de pronto, si alguien tiene, el profesor ya me logró entender, ¿qué tanto también la misma naturaleza es capaz de ajustarse a esto? Iba a hacer una presentación, Luz, pero de pronto se me va y ya me fui mucho en carreta. Bueno, profe, yo creo que usted lanzó tres preguntas clave, o tres comentarios clave. El primero es que la justificación para las siembras de tilapia en la década de los 70 del siglo pasado era porque los pescadores no tenían peces para comer, sobre todo aquellos sistemas que estaban aislados de los ríos. La pregunta es, ¿por qué no promover más bien? Todos sabemos que los pescadores dependen de los peces que se conectan a través de diferentes sistemas, los peces migratorios. La reducción en los peces migratorios, que son los que sostienen la pesca artesanal, se da por las diferentes causas que todos ya conocemos, que es la modificación del hábitat, la pérdida de conectividad, la contaminación. Entonces, es como, ¿y por qué no volteamos la torta y por qué no mejor restauramos hábitats, protegemos las ciénagas, protegemos los ríos y mejoramos la oferta natural que provee el río? ¿Cierto? Esa sería como mi opinión respecto al primer punto. El segundo es el control de la especie exótica. Por ejemplo, bueno, en este momento tenemos un problema con el BASA, y es que el BASA, si bien la UNAP está haciendo un estudio para mirar la viabilidad económica y ecológica de su cultivo, existe un problema por atrás que ya lo mencionaron varias personas dentro de este panel, dentro de esta reunión, y es que el panga ya se está cultivando de manera ilegal, es decir, ya existe y ya se está escapando a los ríos y ya está apareciendo en las capturas de los pescadores. El problema aquí, profe, que yo veo es las características biológicas de la especie. Cierto, si es una especie que, bueno, se escapó de los
de los estanques o de las jaulas donde esté confinada, se escapó y no tiene las condiciones biológicas para poder explotar ese sistema, seguramente si se promueve la pesca y la extracción a los pescadores de esa especie, seguramente se va a extirpar. Pero si por el contrario, esa especie tiene las características biológicas y coinciden que le permiten adaptarse o aprovechar los recursos que tiene el pez, perdón, la cuenca, entonces ahí sí ya estamos hablando de una invasión que va a ser incontrolable, porque esta especie va a lograr reproducirse, ¿cierto? Ya va a poder persistir en el sistema a pesar de que haya una pesca y una, digamos que una decisión de la autoridad de la extirpación de la especie. Es una cosa que puede durar muchos años. Yo no sé si alcance a ver la invasión del pan dentro del ciclo de vida, ¿cierto? Pero es probable que mi hija lo vea, si el panga se logra reproducir. Y lo tercero es que cuáles son las características biológicas que promueven esa naturalización de las especies. Es decir, de esas especies que se escapan de los cultivos, que logran naturalizarse, es decir, que logran aprovechar esas condiciones del medio para poder reproducirse y mantenerse y aumentar el tamaño de su población en el sistema. Entonces, esas características biológicas son las que todos debemos considerar para hacer un estudio de viabilidad de una posible naturalización e invasión de una especie, ¿cierto? Y por ejemplo, el panga es un pez que, no sé, de pronto María Camila nos puede complementar sobre las características que tiene este pez, que seguramente tuvo la tilapia, porque la tilapia ya invadió, la tilapia está en todos los lados, la tilapia es el pez que se captura en casi todos los embalses, porque esos son los ambientes de ella, son especies de lagos profundos, la tilapia le encanta los embalses, entonces los embalses colombianos, la gran mayoría son muy profundos, son embalses construidos en montañas. Entonces, yo no sé si Camila de pronto nos puede complementar un poco, antes de darle la palabra a Juliana y a Henry, sobre las características biológicas que podrían promover la naturalización de una especie. Y si Jim puede complementar. Sí, claro. Bueno, primero que todo, entonces, el panda, como les había dicho, es una especie del sudeste asiático, y como primera característica biológica, voy a hablar que es una especie potamodroma, o sea, es una especie migradora. Esto va a favorecer que su dispersión pues sea mucho más fácil en las cuencas. Otra característica biológica sería pues la alimentación. En este caso es una especie omnívora, consume plantas, crustáceos, otros peces, incluso como les mencioné ahorita, se ha caracterizado, pues se ha registrado que puede llegar a ser caníbal. Por otro lado, tiene una alta fecundidad, que también pues es una característica que se toma mucho en la clasificación pues para de alto potencial pues de la especie. Puede poner hasta 1 millón de huevos por desove. Otra es la gran talla, es una especie que, como también les mencionaba ahorita, tiene una talla de aproximadamente 1.30 metros, pues puede alcanzar esa talla, que eso va a generar pues que pueda alterar mucho más el hábitat y depredarlo, ¿cierto? Y esto no es una característica biológica, pero pues que está perteneciendo, pues que sea tan importante en la acuicultura mundial, hace que sea mucho más fácil de introducirse en todas partes, ¿cierto? Incluso hace poco, pues, revisando como unos artículos, en uno específicamente comentaban que es súper importante hacer evaluaciones de los rasgos de vida de las especies, porque ellos nos van a ofrecer como un apoyo súper grande para clasificar cómo hacer esa invasión de las especies, ya que nos van a determinar como qué especies merecen como una mayor atención en la gestión y pues y las políticas. Entonces, pues, inicialmente conocer esa biología de las especies va a ser lo más importante para empezar a pues, analizar qué tan viable sería su introducción y pues sí, su introducción. Gracias, Camila. No sé si Jim tiene algo para aportar. Posso fazer um comentário só rapidamente? É óbvio que as questões são locais, né? Então, em cada local, uma espécie, a tilápia, em alguns locais pode causar nada, em outros locais pode causar um problema gravíssimo, né? Depende do ecossistema, depende de quantas espécies tem no ecossistema, predadores, presas, como o colega bem colocou ali, acho que o Carlos, né? Não são questões simples a gente avaliar, mas
Eu mostrei um trabalho que a gente fez ali com a tilápia, por exemplo, que é uma principal espécie em nível ecossistêmico, ela modula recursos, ela vai, puxa toda a cadeia trófica para o bem, que vai cair no outro trabalho de meta-análise que eu mostrei. O que acontece? As invasões, elas atuam de forma sinergética com poluição. Imagina se você puxa toda a cadeia para o bem, sua tilápia vai comer mais detrito de fundo, que tem mais metal pesado, que tem mais... Então, assim, isso é um problema para o pescador que vai, ou para quem vai comer ela depois, né? Tem outros níveis Sim. que é difícil avaliar, mas acho que é importante a gente pensar nessas questões mais complexas, né, dos processos ecossistêmicos. Né? Não são tão simples, simples como o que a gente costuma avaliar no geral. E assim, eu acho que sim, as exóticas têm causado problemas e eu acho que sim, a gente tem que tentar manejar em muitos lugares, né? E sim, usar a pesca também, artesanal, esportiva, no manejo. Minha opinião. É só minha opinião. Obrigada. Muchas gracias, Jim. Bien, le doy la palabra. El profesor Carlos tiene levantada la mano, después sigue Juliana y luego Henry. Profesor Carlos. Ay. No, mira, solo voy a mostrarte una... Ah, bueno, profesor. Una cosita pequeñita, una cosita pequeñita. Y avisa si se ve. Sí, ya se ve. Ya está cargando. Ahí ya está. Ya está. Bueno, hace unos años hicimos un estudio, yo tenía la siguiente preocupación, y es que las estadísticas antaño, antes de que tuviéramos el CPEC formalizado con la Universidad de Magdalena, tenían muchos problemas. Yo manejé las estadísticas de pesca, no había plata, tocaba tomarla casi a veces de manera indirecta, entonces no eran muy, muy buenas, pero al principio del sistema pesquero en los años 60, cuando vino... la FAO, lograron dejar muy buenas bases. Entonces desarrollamos un modelo para tratar de estudiar no cuánto era la pesca en Colombia, sino cuánto podría haber sido el sistema de producción de la pesca del río Magdalena. ¿Sí? Entonces, la producción del río Magdalena ha sido interesante, tuvo unos picos altísimos, se fue deteriorando lentamente y parece ser, tuvo una recuperación asombrosa. Esto se puede atribuir a que hubieron nuevos métodos y artes de pesca que hicieron que la productividad subiera altísimo. Y después, después del 85, empieza a bajar rápidamente, tal vez como respuesta a este esfuerzo grandísimo que se dio. Y en estos últimos años ha venido mostrando una, digamos, una estabilidad. O sea, al parecer... con sus más y sus menos, en este sector de la época de productiva del ecosistema, porque aquí en este modelo logramos meter problemas ambientales, ecológicos, ventos y todas estas cosas así, y desarrollamos este sistema. Entonces, al parecer, él ya está, él ha buscado, hasta el 2015 hicimos el desarrollo del modelo, ha buscado como una estabilidad. Cuando se introduce la tilapia, parece que era la inquietud que... yo tenía, cuando se introduce la tilapia, realmente no se ve una respuesta muy, muy tenaz sobre la productividad del sistema, sino parece que se la misma mostrar una especie de acople a este ecosistema y se limita a seguir una normalización de las pesquerías, excepto en el año 2014, que fue quizás el año de la tilapia en Colombia, de los registros que tenemos fue la más alta, y en esta época ha buscado también la misma estabilidad del ecosistema. Entonces son cosas que uno como que se pregunta, lo que yo les decía ahorita, quizás la naturaleza también busca un equilibrio para acomodar esas nuevas especies, como otro punto de vista del asunto pesquero, por lo menos aquí en Colombia, con las condiciones tropicales y la contaminación que tenemos. Ese era, para no fastidiarlos, ese era un poquito mi inquietud que les quería dejar. Muchas gracias, profe. Vale, dentro entonces está, decir, Juliana. Ah, Juliana la bajó, entonces Henry. No, yo. Ah, bueno, Juliana. Bueno, yo quisiera hacer como una intervención respecto a lo que acaba de mencionar el profesor Carlos,
De verdad, pues también es muy interesante que desde las autoridades ambientales también hayan personas con esa preocupación, que seguro nosotros también sabemos que tienen esa preocupación, y que desde los biólogos a veces es real que nosotros nos rasgamos las vestiduras, que a veces somos un poco románticos, pero en este caso y particularmente con el BASA, estamos como en un momento muy coyuntural que a pesar de que sepamos que la especie está en la cuenca, pues en estos momentos tenemos la oportunidad de preguntarnos si bajo las formas en que nosotros controlamos especies invasoras, tenemos la capacidad técnica de controlarla, si estamos dispuestos a asumir los riesgos que puede representar eso en caso de que pueda convertirse en una especie invasora, que tampoco lo sabemos. Pero estamos como en un momento donde tanto los esfuerzos desde lo técnico hasta desde lo investigativo es necesario que aporten a la toma de esa decisión. Que no nos vaya a coger unos años después, como obviamente ustedes han conocido últimamente el caso de los hipopótamos, que se ha vuelto una situación inmanejable y que incluso en proyecciones para el 2040 vamos a tener el río inundado de 1000 hipopótamos. Entonces, que no vaya a ser que después digamos, no, o sea, no tenemos ni bocachicos, no tenemos bagres, solo tenemos pesquerías sustentadas en BASA. Entonces estamos en un momento de hacernos esas preguntas, porque quizás sea más fácil controlarlo ahora, que son unos pocos, que cuando el cultivo se vuelve masivo en la cuenca, porque obviamente también sabemos que somos muy oportunistas, los humanos somos oportunistas, y si eso es una nueva posibilidad en el mercado, pues seguramente también va a ser algo muy atractivo. Y con respecto a la última pregunta que haces, pues digamos que el efecto de una especie también depende del sistema donde se encuentre. En este caso, las tilapias son muy oportunistas y pueden sobrevivir en ecosistemas lénticos y son los ecosistemas a los que están confinados, por ejemplo, los embalses. Incluso a veces resulta difícil su captura en ecosistemas como los ríos. Pero, digamos, como lo presenta el profesor Jan, en algunas zonas como el Amazonas, donde las aguas son un poco más lentas, a pesar de que los ecosistemas sean lóticos, pues ya se están tomando lugares muy importantes en el espacio, que también puede tener implicaciones en las interacciones bióticas que hayan ahí. Pues es mucho el camino que nos falta por recorrer, pero yo siento que es más como ese apoyo a la investigación, tanto desde lo técnico como desde lo académico, para que sepamos cómo vamos a responder a esas próximas crisis que podamos tener en la cuenca. Y ese es como el punto de vista. Entre tanto, mientras que le doy la palabra a Henry, aquí hay unos comentarios de Andrés Galeano y de Fabio García que me parece interesante resaltar, y es que Andrés menciona que existe un desafío cultural importante de cara a evitar las introducciones, y es que en los campesinos existe una idea arraigada de que se pueden hacer trasplantes de individuos entre cuencas próximas, ¿cierto? Y los recientes estudios que se han hecho pues a nivel del país, en las cuencas andinas, en Colombia, se ha encontrado que incluso peces en una sola cuenca tienen unas particularidades genéticas diferentes a las de otras cuencas. Pero para las personas que habitan el territorio, esas diferencias no las observan, pues porque ellos no tienen un ojo que les permite ver la secuencia de ADN. Andrés también menciona que en el fondo la discusión es que es un poco más profunda y tiene que ver con la reglamentación en términos de respetar vedas, respetar tallas, y que se requiere un proceso de educación y de tecnificación de los pescadores del país. También Fabio menciona algo muy importante que no hemos tocado, y es algo que le gusta mucho a Jean, y es la pesca deportiva, ¿cierto? Que mucho del origen de los problemas de las especies introducidas es por pescadores deportivos, ¿cierto? Que participan de esas introducciones, particularmente en los embalses, en el embalse de Amaní, en el oriente antioqueño, y esto está afectando las cuencas tributarias a esos embalses, porque estas especies son muy prolíficas, digamos que prosperan dentro del cuerpo de agua del embalse, pero en algunos momentos de acuerdo con la temporada climática pueden hacer introducciones o ingresar a los ríos donde hay unas especies nativas que pueden ser afectadas. Muy bien, yo creo que eso es lo que había aquí por los comentarios. Bueno, también Camila menciona, ¿cierto?, que hay que las especies pues que tienen que basa
tiende a tener una alta resistencia a cambios ambientales, es muy, muy resistente a cambios en temperatura, en salinidad. Juliana, Andrés te refuerza la pregunta que tú haces, y es que, y de pronto va dirigida a Jean, que si existen en el mundo casos en donde el control a esas especies introducidas que se naturalizaron y que fueron invasoras ha sido exitoso, es decir, si se ha podido hacer ese control. Oye, hola. Sim, existem vários exemplos de isso é uma coisa muito comum no Brasil e acho que na América do Sul como um todo, né? Primeira coisa, sim, a gente faz uma seleção, acho que são várias perguntas ali, né? Vou tentar responder todas com uma fala curta. Sim, existe uma seleção artificial, a gente busca, né, tanto do ponto de vista de zootécnica, né, ou do ponto de vista de a gente selecionar quando vai pegar matrizes para fazer um cultivo, ou selecionar a espécie de peixe que a gente mais gosta de pescar, porque é a que cresce mais e preda mais rápido a isca, ou come iscas maiores e é maior, né, o troféu do pescador esportivo. Sim. O pescador esportivo, ele tem vários tipos de pescador esportivo, né, não dá para generalizar. Né, então tem o pescador esportivo, você é pescador consciente. Tem um pescador esportivo como eu, como o Roger Myers do artigo lá, por exemplo, ele é um cara que era pescador, gostava de pescar, e ele no final dele fecha com uma frase, ele fala, ó, eu não quero ir para qualquer lugar do mundo e pescar sempre black bass, micrófilo salmões, que é o que tem global, que tem nas revistas de pesca, torneios, pesca esportiva, né, a Fórmula 1 da pesca esportiva, micrófilo salmões. E daí, uma vez, tem um caso, até do amigo meu que faleceu agora, o Olaf Weil, que era pescador, faleceu agora no final do ano passado, infelizmente, né, de coração, um ataque cardíaco, e era um pescador exímio, já ganhou vários barcos, ele veio para o Brasil para pescar comigo, ele era pesquisador também, no SAIAB, no Centro de Biodiversidade Aquática da África do Sul. E ele veio e ele ficou super nervoso, porque eu pegava os peixes nativos e ele só pegava black bass, no mesmo lago, né, ele ia pegar uma óptica que ele nunca tinha pego. Ele viajou da África até o Brasil para pescar óculos e só pegava o peixe que ele pegava do lado da casa dele. E também não é nativo da África, mas pegava lá. Então, assim, tem essas questões, né, que a gente seleciona. O pescador, tem vários tipos de pescador, ele seleciona o que ele quer, introduz, então é um vetor diferente. Agora, sim, geralmente elas são mais resistentes porque a gente seleciona. Mas, além disso, o nosso paradigma ainda é Darwin. A partir do momento que você solta uma espécie num novo ecossistema, seja ela selecionada ou não pela gente, ela vai sofrer um novo processo de seleção natural, né? Ela vai se adaptar, vai se ajustar, a comunidade vai tentar se ajustar a ela, mas em alguns casos não dá tempo, esse é o ponto, em alguns casos não dá tempo. Um predador de topo pode eliminar vários indivíduos, uma população rapidamente, dependendo do tamanho dele, dependendo do tempo de introdução, lógico, né? Ou trazer uma doença, etc. Esse é um ponto chave, né? Tinha... A outra questão, fugiu a segunda questão, você podia recapitular ali do uma era a questão da pesca. O controle. Manejo, né? Se o manejo é possível. Sim, o manejo é possível, depende do lugar, depende do quanto você vai investir, né, para manejar. Nos Estados Unidos, a gente tem manejo sendo feito com investimento gigante, para as carpas asiáticas não entrarem nos grandes lagos, por exemplo, né? Então, eles fazem barreira elétrica nos rios, barreira, constrói uma cerca elétrica dentro do rio, para peixe nenhum passar, para carpa não chegar nos grandes lagos. Construíram isso, investiram muito dinheiro. Tem exemplos na Europa, vários exemplos belíssimos, assim, de controle, por exemplo, na Espanha, eu me lembro um trabalho, que eu assisti numa palestra, e tem publicado ele, na Conservation Biology, se não me engano. Eles queriam fazer, eles achavam que uma espécie de pato do bico azul, endêmica de lá, estava sendo extinta por causa das carpas. E daí fizeram um experimento, before e after, né? Um antes e depois, em vários lagos, eram lagos pequenos, controlados, e jogaram rotenona e mataram todas as carpas dos lagos. E alguns deixaram sem. E nos lagos que mataram as carpas, o pato voltou. Porque a carpa era um engenheiro ecossistêmico, ela modulava recursos, né? Levantava sedimento, diminuía as espécies de invertebrados, que o pato comia, onde o Donato tinha 20 espécies,
e voltava exatamente ao estado do ecossistema natural quando você tirava a carga. Então, assim, são experimentos que não tem o que questionar, assim. Você tirou o peixe, você fez com vários controles, largos controles, largos. Então, assim, são estudos experimentais que mostram que o manejo vale a pena, sim, né? Depende do que você está querendo manejar, como e onde. Então, assim, tem N exemplos com sucesso, e eu vejo que no Brasil, a gente tem um estudo que está sendo feito e não foi publicado ainda, que é pela Vale do Rio Doce, na região amazônica, em lagos naturais, que foi introduzida a tilápia, e ela estava extinguindo uma espécie de planta endêmica desses lagos. E a Vale está fazendo manejo agora, está testando, e está sendo até eficiente. Mas eram populações de tilápias viáveis lá, que, em lagos alcalinos extremos, né? Só que, assim, no Brasil, a gente, não sei como que é na Colômbia, daí ia perguntar, mas no Brasil a gente fala em manejo, todo mundo fala, não, porque vai matar as nativas, porque não sei o quê. Assim, eu acho que tem que se estudar caso a caso, né? Nosso papel como pesquisador é fazer experimentos, fazer estudos em laboratório primeiro, depois em campo, né? Com controles, avaliando cada um dos fatores. Se a gente tem hoje tecnologia para ver se a mudança climática, excluir fatores, né? A gente consegue fazer isso em experimentos de campo, experimentos naturais e experimentos de laboratório, nem se fala. Muito bem. Muchas gracias, Jean. Bueno, vamos a ir cerrando ya el espacio de discusiones en ictiología, ha sido bastante productivo. Tenemos dos últimas intervenciones, Henry y el profesor Carlos, para ya ir cerrando con las conclusiones del encuentro. Pues no, yo solamente les quería presentar algo que... ay, buena madre, compartir toda la pantalla. Bueno, es algo que ha sido olvidado y es, por ejemplo, el efecto que este bicho a nivel de Tirgopictis pardalis ha hecho. Leónico hizo un trabajo increíble donde él identificó que Tirgopictis de Florida era el principal causante de muertes de manatí. No porque se lo comen, sino porque empiezan a raspar el alga del manatí y este sube a bollar y obviamente pues hay un atropellamiento por las lanchas. En el Magdalena lo tenemos hace más de 10, 12 años, tenemos manatís, no sabemos qué está causando este bicho. Hay un trabajo súper bueno en Brasil, donde el mismo Tirgopictis compite por los recursos del Boca Chico. Entonces, son esas cosas que uno dice miércoles, y es donde pues Julián decía, no, pues todavía estamos a tiempo, sí, pero también hay otras especies que ni siquiera se han puesto en el radar de qué es lo que está haciendo este bicho, qué daños está haciendo en las riberas, porque también es un, digamos, un destrozador de las riberas, hace huecos impresionantes. Entonces, también el llamado es como que, listo, ahorita vas a estar mandando la parada porque no sabemos qué es, pero también miremos que hay otras especies invasoras que no sabemos qué diablos están haciendo a nuestra fauna nativa. Entonces, no les puedo compartir la imagen, pero el trabajo de Leo es muy importante para llamar la atención a otras especies. Muy bien, muchas gracias, Henry. Le doy la palabra al profesor Carlos y terminamos con el profesor Víctor. Bueno, una cosa cortica. Con lo del BASA, quizás, pienso yo, tenemos una ventaja y es que es comercial. Entonces, si se llega a aumentar un poco, los pescadores van a interesarse en eso y como no hay restricciones ni de talla, ni de sexo, ni de nada de eso, de pronto se podría controlar. Y el otro puntico que yo quisiera, quizás en un próximo taller, el manejo pesquero yo más o menos lo entiendo, pero ¿qué tal, como se han hecho invasiones con otras especies, el manejo genético? Controlar el manejo genético de las especies invasoras quizás podría ser la respuesta para ir eliminándolos del sistema. Sí, ese es un tema interesante. Algo súper chévere que también ahora menciona el profesor Carlos es que a veces pensamos que la poca variación genética implica que las poblaciones disminuyan o desaparezcan, pero resulta que en varios estudios a nivel genético, creo que es en Estados Unidos, una trucha
con cero variabilidad genética, pues ha logrado invadir un porcentaje muy alto de la cuenca. Yo voy a buscar el estudio para compartírselos. Entonces, a veces como que los comportamientos de las especies invasoras no se ajustan a lo que nosotros usualmente creemos de la biología y la ecología de las especies. Entonces resulta que esta especie, sin ningún tipo de variabilidad genética, continuó reproduciéndose, continuó colonizando, y uno dice, fue madre, acá, ¿qué está pasando? Entonces, como muchos de estos paradigmas, de esos paradigmas que tenemos como en el estudio normal de la ecología o la biología de nuestras especies, son paradigmas que a veces no funcionan para las especies invasoras. Entonces, a veces es extraño conocer cómo funciona. Pues es todo un reto, pero ahí vamos todos como intentando construir ese conocimiento. Muy bien, muchas gracias, Juliana. Gracias. Bueno, entonces, un minutico para terminar. Sí, solamente. Solamente es, para mí es importante este tipo de discusión. En la sociedad hay que discutir todas las acciones antrópicas implican ventajas y desventajas. La sociedad tiene que discutir si corre los riesgos de las desventajas y aprovecha las ventajas. Lo que no es correcto es que uno solo decidan por toda la sociedad, que es lo que pasa muchas veces en nuestros países. Yo creo que la acuicultura está llamada a resolver parte de los objetivos de desarrollo sostenible, que es cero pobreza, reducción del hambre y bienestar y salud. Pero hay que hacer una acuicultura responsable. Y yo creo que se puede traer especies, pero existen los métodos para hacerla confiable. Solamente, por ejemplo, los cultivos monosexo, la esterilización, son el manejo solamente especies con manejo genético que no permitan su reproducibilidad en el medio. Son cosas, existe, por eso digo, responsabilidad para poder llegar a la sostenibilidad ambiental. Caso contrario, recuerden que estamos entre dos extremos. El extremo del cambio climático, el crecimiento demográfico, por un lado, y la necesidad de seguir produciendo alimentos. Muchas gracias. Gracias, profe. Muy bien. Les agradezco a todos por haber participado. Les voy a compartir las conclusiones que he venido logrando de las diferentes participaciones de todos en el panel. La reduzco un poco. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué no se ve nada? Vamos a ver si ahora sí se ven. Sí, bueno, más o menos. La primera es que los ictiólogos no se han esforzado mucho en describir la situación asociada con las invasiones, por eso los peces no nativos son casi que invisibles a la sociedad. Existe la cultura de la ilegalidad en los ciudadanos y esto hace que se promuevan los cultivos ilegales de peces no nativos, porque al final no sucede nada. Es innegable la asociación entre el desarrollo de la piscicultura y la presencia de especies no nativas en las cuencas. En particular, en el caso pues, del río Magdalena, como lo presentó Julián. La mejor manera de controlar escapes es la prevención, antes de empezar a usar estas especies no nativas en la piscicultura. Esta prevención basada en estudios, en análisis, antes de promoverla o permitirla. Y también tiene que haber como una educación de la sociedad, sobre todo de las personas que encuentran en la piscicultura incluso en los peces ornamentales, en el uso de los peces como ornamento, una conciencia de lo que tienen en sus manos. Las características biológicas de las especies son determinantes para predecir si una especie no nativa tendrá éxito en el ambiente nuevo donde ella se encuentra habitando. Es posible controlar las invasiones, existen diferentes ejemplos a nivel global que lo demuestran. La afectación de estas especies no nativas sobre las nativas no necesariamente es por depredación, sino también por la modificación que hacen del hábitat y la competencia por recursos alimenticios o otros recursos del hábitat. Y finalmente, como lo resaltó el profesor Atencio, las decisiones de la acuicultura deben ser conscientes y responsables. Irresponsables. Toda la sociedad debe ser consciente de esas decisiones que se toman. Es, por ejemplo, ahora muy común cuando va a un restaurante que te ofrecen filete de basa o filete de tilapia. Es decir, cuando tú dices, listo,
dame un filete de basa, dame un filete de tilapia, saber qué es lo que estás consumiendo, ¿cierto? Eso es una decisión responsable y basada en una sociedad informada. Aquí hay un tema que no se presentó, que me hubiera parecido muy interesante que se hubiera presentado, se hubiera hecho más mayor educación, y la plataforma Envasa, que es la que gestiona Henry, que permite que todos nosotros los ciudadanos colombianos podamos reportar a una plataforma en línea la presencia de especies no nativas en el país, en los diferentes sistemas acuáticos del país. Bien, entonces con esto les agradezco a todos la presencia, la permanencia, la participación, ¿cierto? Este encuentro se está grabando y va a quedar disponible en la página del grupo de ictiología que está en YouTube. Espero que estar montarla el próximo, o si no hoy, mañana o el lunes, espero ya estarla montando. Agradezco a todos los panelistas la presencia en este encuentro, los aportes, la discusión, al profesor Jean, claro que sí, el profesor Jean hizo una excepción con nosotros, él recién llegó de vacaciones y preparó su ponencia en los últimos días, últimas horas. Muchas gracias, Jean, por tu decisión de apoyarnos, de estar aquí, tus conocimiento y tu capacidad de entender el proceso es muy valioso para nosotros. Y muchas gracias. Eu que agradeço, Luz, é uma honra, não poderia deixar de atender um pedido seu, você é muito gentil e eu gosto muito do trabalho que vocês fazem aí também, sou um admirador, agradeço. E me preocupo com a Colômbia pelos dados, né, os dados estão mostrando que a gente tem que se preocupar. Sim, não, é terrível, não. El Rio Magdalena é tão generoso que é capaz também de sostener especies não nativas. Muito bem. Hasta luego para todos, que estén muy bien. Hasta luego, gracias por la invitación, chao. Que estén muy bien. Gracias. Gracias, chao. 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 Chao, chao. Chao, muchas gracias. Hasta luego. Prazer. Obrigado, Marcos. Obrigado a todos. Obrigada a você, Dino.